Lívia, você tá mutada no áudio. Adeu? Ah, foi. Tá. Eu vou criar o Canvas aqui. Não. É, usa aquele link lá que eu não falei. Ah, no chat lá do Face. É um Canvas maior, assim. Ah, maneiro. Esse aí eu vou colar de novo lá no chat. Vou colar de novo lá no chat do Facebook. Tá aqui no chat do Discord. Tá? Todo mundo pronto? Pig, sério, isso não é prioridade na nossa vida. Como é que a gente importa a nossa bonequinha, Libs, o concept? Pois é. E se vocês importarem, daí ele começa um outro.
Tá, não, então deixa. É, deixa na outra tela aqui. Cada um tem uma camada, né? Não, pode começar. Mas olha só, eu acho bom a gente falar em inglês, porque tem um monte de gente aqui que não é brasileiro. Viu? A gente vai falar em inglês, tem um monte de gente aqui que é... Deixar um espaço ali pra você. We're on? We're ready. Ah, alguém. Ah, mudem a cor ali, senão vai ficar meio igual. Como faz pra mudar a cor? Peraí, mas eu tô aparecendo? Eu tô vendo o Gustavo. Sim. A Liv tá aparecendo no Skype. A Liv tá aparecendo a voz dela no Skype. Já tá com o áudio ligado na live? Já, tá bom. Mas eu tô aparecendo? Guys, is everyone listening, like hearing us? There's three people here, Amanda, Gus, and Libs, Ellie, and eu não tô indo. Em português agora, vocês estão ouvindo três pessoas, eu, Gustavo e Eliane. A música tá mais alta, eu baixo a música. Acho que pode desligar a música, filho. Não, desliga só porque é menos coisa pra dar ruim. Uma coisa eu canto. Fala lá. Okay, so let's get started. Like, we had a lot of technical issues, but I think things are gonna go right again. Mas... Vocês estão conseguindo me ouvir agora? Gus is far away from the microphone, so if you're not listening well to him, let me know. Tá, acho que tá todo mundo ouvindo todo mundo, então. Okay, so let's get started. I'll be switching from Portuguese to English in a regular basis. This is Amanda. I'm partner at Mad Boogie Creations. And I'll be here. At first, I'll be just like horsing around and answering questions on the chat. Gus and Libs will be drawing together, and then I'll join in and paint stuff. Do you guys want to introduce yourselves? Hi, I'm Ellie. Yay! Really looking forward to this, guys. I hope you're... I don't know why the audience is not working in mine, but yeah, anyway. Yeah, Mac and OBS are weirdly not like very much in sync, so yeah, I don't know what's going on. But yeah, Gus, introduce yourselves. Yourself. Yeah. No, you didn't. Yeah, I did. So Gus is here too, and he's apparently shy, but yeah, but we're all here, and we'll be drawing together, like, on this Magma Studio, which is a software they are launching on Lightbox, which is, like, it allows us to draw and paint together on the same canvas, so we'll be doing a lot of thingies, and right here you can see Ellie's cutest concept art in the world, and we'll be drawing the character. What the hell is that? But Gus will be drawing our character that we created with you guys the past couple of days, and yeah, let's get started then. Hopefully it will go smoothly. I don't know, sometimes the brush it kind of like loses. I don't know if that happens to you guys. I don't know.
Here it's working fine, but I'm not doing a lot of stuff yet. I think you have to edit them on the right there, like here. Yeah, there's some settings there that I don't really know what it does, like the stabilizer. Oh, I think stabilizer is kind of like the thingy that like smooths the line that Photoshop has now, like the... Yeah, I forgot the name. Yeah, exactly. Because draw seriously. Eu tô falando com você, Pi. Você é... colorblind. Yesterday Ellie told me that you are slightly colorblind. Yeah, I am. Yeah, it's kind of a little thing, like, I don't know, 7 people in my family are colorblind, some more than others. Like, I have an uncle that can't see red at all. Like, my dad can't see red and green, like, in... Like, he can see them, but in a small, like, range. I myself am, like, it's just a little bit colorblind. Like, there are some specific colors that I don't see, like, the difference. For example, green and gray and, like, usually involving green and blues. And, like, I don't sometimes see the difference. So what I usually do is just I kind of learn the position of the colors within the color wheel, like here, like on the you see, like here on the right in Magma Studio, you have like the color wheel, and then you have this square inside, which is like saturation and like brightness and stuff. And so yeah, I just like kind of learn where colors are. So I double check every time, and Gus double checks for me too if a color is kind of like off a little bit. But there's an article. I'll look into it and post the link on the chat. But there's an article by I think it's Paul Scott Canavan. He is very much colorblind, like my dad and my uncle, and he. He made an article on muddy colors, talking about how he paints being colorblind, etc. So, yeah, like painting digitally, we can check like numerically, you know, and the position of things. Like painting traditionally for me, it would be way harder because I wouldn't have these kind of things to double check. But let me just look into it for a while. It's Paul Scott, Canavan on muddy colors. Okay. Dealing
with color blindness as an artist. It's a very good article. Actually, it's Paul and Ben Zweifel also. They both do, I think, cards for Magic the Gathering and stuff. So they explain a lot about their process and stuff, and it's really neat. I mean, digital allows us to not depend on our eyesight 100% to make things work, so. Yeah, I can't even imagine what it's like. Yeah, so it's crazy. It just makes everything even more impressive. Yeah, no, it's insane. Like, as I said, like, I am just a little bit colorblind. I have, like, I don't know the name actually in English, but there are, like, levels of color blindness. Oh, mine, yeah, like, is the most. Yeah, because of the, like, some people, exactly, see less red and less, exactly, green. Like, mine is the most, like, light one, you know, like, the mm-hmm. the one that doesn't, like, change a lot of things. There are ones, like, that you can see some spectrum of color, like my uncle that doesn't see red at all. And there's also, like, people who only see in black and white, like, grayscale. So, like, there are, like, several degrees of color blindness, you know. Mine is thankfully not as limiting as it could be, so. You're actually proof, because, like, most people think that women don't have color blindness. Yeah, I've heard that, like, my entire life. Oh, women can be colorblind. I mean, they can, but it's so rare, because it has to come from both sides of the family, you know? You have, mm-hmm. like, to have, like, if only, like, your dad is colorblind, like, girls, like, daughters have, like, I don't know, a 50% chance to have it, and guys have, like, more, you know? Mm-hmm. So, so yeah, my case is that, like, it comes, like, a lot. Yeah, as I mentioned, like, there are 7 people in my family, like close family, like first degree cousins, and like my dad, my uncle, you know. It's just like crazy. So, like, our little family joke is that every single time one of us go to, like, science class or biology class, and, like, there's, like, the teacher's like, women can be colorblind, and we're like, nope, you're wrong. There are 2 women, colorblind women, in my family. So yeah, that's kind of it. But yeah, it's actually super rare for women to be colorblind. Colorblind. Yeah. I wonder if, like, Gus, maybe his side of the family just have that too, and then you, like, maybe your kids will be colorblind too. Yeah. Do you know if your family has someone who is colorblind? So. Yeah, I know, right? I don't think so. It's kind of, yeah, it's kind of a rare trait. That's good. But yeah, we've had a lot of fun in my family joking about, like, colorblindness and stuff. I'll switch to Portuguese for a bit, just because there's a lot of Brazilians on the chat, so I'll just switch for a while. Nayara perguntou, quem tá aí com vocês? É a Eli. Eli, você quer se apresentar em português para quem não te conhece? Olá, olá. Ela é a melhor ilustradora do Brasil. Só trago verdades aqui. Muito obrigada. Gente. Ué, por que que o de vocês tá flipando? Eu acho que o Gustavo... Você flipou a imagem? Oi? Você flipou o canvas? O meu não tá flipado aqui. É, o meu também não. Ah, tá. Por isso, ela no Twitch tá aparecendo flipado. Deve ter usado um atalho que agora a gente nunca mais vai saber qual que é. E a gente vai ficar flipado pra sempre. Complicadas. Sim.
Então, gente, a gente vai ficar alternando um pouquinho entre português e inglês, né, para poder responder todo mundo, mas quem tiver perguntas pode mandar no chat. Eu tô agora, né, eu, Amanda, tô agora mais no chat um pouquinho, porque, né, eu vou esperar eles fazerem mais desenho para eu entrar com a pintura, mas, então, né, ou eu vou responder por voz, ou eles vão responder por voz também, ou eu vou responder no chat, enfim. Vamos administrando aí a bagunça. I'm kind of just waiting for Gus to do Yeah, Gus is kind of like, he the started layout. now, but he was like drawing sharks and smiley That faces. I just Yeah. like. The plan was, no, the plan. The plan was like for Gus to come up with a thumbnail. Like the name of our live stream today is Fetch. You So know, we'd be like, doing you like. probably won't So doing we'd be like, yeah, she'll be throwing like a stick for the little creature to be like running around and trying to catch it. And Gus was drawing sharks and like doodling random things. And we're like, yeah. Not sure what's going I on, kind of need to use the chat from your guys' channel because, like, I have four people online. but oh, I can just This one. like Actually, I repeat could just the. like rehost yours. I think it would be better. Oh yeah, that would be actually. Como que usa o Firefly? Aqui no canto, embaixo do select. Ah, thank you. Thank you. Amazona, né? É normal. Eu posso ler as perguntas para você, Libs, aí você responde. Não, eu dei host agora em Ah, vocês, show. aí eu fico direto. Ok. Perfeito. Ó, tem uma pergunta aqui no chat para você. Ah, yeah, actually, I think references are a lot more important than at least like beginners think, because there's this stigma that people think that, oh, references is cheating, but no, it's actually incredibly important, so you can get like not just ideas, but also, you know, try to get something more like you know that it works. It's not just something completely made up that makes no sense, I guess. Like you have a feeling that there's some structure over there. So this little creature, references for this was if you guys ever heard of a Dumbo octopus, it's like this very chubby, super cute octopus that has these little ear flaps. It's so cute. That, and I draw a lot of inspiration from ocean creatures because I just love everything. I love fish. It's just the entire, you Fish. know, like Fish it's are friend, not food. yeah, exactly. It's just so cute, and there are so many species that you've never seen before, and it's just, I don't know, I love that. So yeah, Dumbo octopus, a little bit of, sort of can see like the eyes are supposed to be a little reminding of the marking from killer whale. And I don't know, I just wanted something very round, very chubby. Cuteness overload. Yeah, something that you can just like look and like, aw. Aww. Hopefully we're gonna achieve Aww. that. Então, entrei aqui no buraco negro. Porque eu usei o laço e agora eu não sei disfarçar o laço. Ué, por que você não muda a ferramenta ali do Clicou. ladinho? Porque se eu ficar assim como eu faço, eu vou deixar. Oi? Ué? Não, você está selecionando o crop agora. É o brush que você tem que selecionar. Consegui de algum jeito. Foi? Aí. Toda vez que a gente tem que usar um software novo, a gente se perde muito. É sempre assim. E esse aqui até que é bem parecido com os que a gente está acostumado, né? De atalho e tal. Com que idade, mais ou menos, vocês decidiram que queriam viver de ar? Responde aí, Pig, tu.
Desde pequeno. Acho que meio que todo mundo começou pequeno, né? Assim, foi... É, eu desenhava quando era pequena, mas daí eu tive um período que, tipo, ah, não, eu não nasci pra isso, não vou trabalhar com isso porque eu não sei desenhar, porque eu fiz um cursinho de mangá com um pessoal que era muito sinistro, assim, na época eu achava, né? E aí eu ficava assim, não, é, não nasci pra isso não e tal. E aí eu só fui voltar a estudar desenho de novo com 20 anos na face, quase me formando na faculdade. E aí, então, eu perdi um bom tempo que eu poderia ter estudado desenho. Mas foi mais ou menos nessa época que eu voltei a estudar. E aí eu, tipo, é, gente, acho que é isso que eu quero fazer da minha vida e tal. Acho que pra mim foi quando Não sei. Quando eu a única coisa que eu sabia fazer, e eu gostava muito de Tartaruga Ninja, quando era criança, eu estava pensando o dia inteiro. Eu acho que por aí, mais ou menos, eu já vi que, sei lá, sabia que eu ia cair em alguma coisa. Vou botar assim o nomezinho de todo mundo, que aí quem quiser procurar no Google. Dá pra mexer cada um em uma camada ou pode mexer na mesma camada? Cada um tem a sua camada. Tipo, tá vendo aqui, ó? A minha é essa aqui que eu não fiz nada ainda. E aí a dele está aqui embaixo. É, a gente pode criar camadas novas, mas a gente não consegue desenhar na mesma camada que o outro. Então fica tudo sempre separadinho, assim, o que é bem prático. Por que o Gustavo tá lá no canto? É. É que agora eu inverti. Não, é que você tá desenhando, tipo, no cantinho do cantinho do canvas. A gente não tá fazendo nada. A gente tá aqui só. Yay! Faço arquitetura e urbanismo, tô no penúltimo ano, tô pensando em ir pro lado de criação de cenário e ilustração dentro de arquitetura. Tô amando ver as lives de vocês. Ah, muito obrigada. É, essa é uma boa transição, assim, porque quem vai fazer concept de, né, environment, cenário, essas coisas, é bem importante saber bastante de arquitetura e história da arquitetura e tudo, e, né, estilos, enfim, né, é todo um conhecimento que o pessoal tem que adquirir. Você já ia chegar já sabendo tudo. Aí só criar coisas novas. Mas é bem, bem bom. Percebi que meu mouse tá no meio da tela aqui, né? Pergunta. Oi, lindos. Mônica, Maurício. Oi, Mônica, minha liga. Queria saber um pouco sobre como esse momento de quarentena tem inspirado ou não os novos projetos pessoais. Como tem sido para vocês no quesito de saúde mental mais criatividade? Mil beijinhos de luz. Então, né? Tem sido difícil. O nosso plano para esse ano era focar muito mais em projetos pessoais, mas por conta da quarentena e, enfim, né, coisas, a gente teve que tomar umas decisões, né, de que a gente não estava planejando para esse ano, mas por conta de tudo que aconteceu, a gente comprou um apartamento e aí a gente ficou sem reserva. Então, por exemplo, no primeiro semestre a gente ficou pegando direto trabalho para cliente, a gente nem fez nada pessoal, assim. E aí, depois, isso foi o primeiro semestre. E agora,
que a gente já fez um pezinho de meia e já deu uma estabilizada, assim, a gente tá voltando a fazer umas coisas pra gente, assim, né, não tão sobrecarregado de trabalho pra cliente e podendo, né, o Gustavo tá fazendo uma mentoria com o... Como é que é o nome dele, Pi? O cara que você tá fazendo mentoria? O Ryan? Ah, bom, não, que o Ryan? Ah, sim. E aí eu tô também fazendo... Quem que eu tava... Eu tinha comprado, tipo, uns artbooks e uns cursos, assim, tipo, do Gumroad mesmo pra fazer. E aí eu tenho estudado também, inclusive, design de cenário. Aí eu tenho revisitado muitas coisas do Ty Carter, porque ele tem bastante conteúdo desse negócio de design, assim, composição e tal. E o Patreon dele... Eu não pago mais o Patreon dele, mas eu ainda compro algumas coisas do Gumroad, né? Que ele faz uns packs, assim, que são muito bons. Enfim, né? A gente agora tá conseguindo parar e estudar mais, assim, mas... Não tem sido fácil, assim. O lance da quarentena prejudicou bastante o jeito que a gente... Tipo, a nossa rotina, assim... Porque a gente já trabalhava de casa, né? Mas a gente costumava sair bastante para, né, o momento que a gente descansava. A gente ia passear, ia em parque, ia tomar um café ali na esquina, ia jantar fora, enfim. E a gente tá meio que enclausurado, né? Não podendo, né, ver nossos amigos normal, como a gente sempre via. E, enfim, então o lado emocional, assim, mental, deu uma baqueada legal, assim, né? No geral, acho que todo mundo, né? Aí, enfim, a gente agora tá tentando voltar algum senso de normalidade, porque a gente sabe que não vai resolver isso tudo tão cedo, assim, mas a gente tá tentando. Quais foram os maiores desafios quando começaram a ter contato com o mercado internacional? O maior desafio para a gente foi saber... Foi conhecer as empresas que a gente achava, tipo... Conhecer quais empresas que tinham uma vibe, assim, mais parecida com o trabalho que a gente faz, né? E aí, sei lá, quando a gente estava nos Estados Unidos, a gente morou em Chicago um ano, a gente foi em muitos eventos, tipo, sei lá, a CTNX, o Spectrum, a gente foi na GDC, que era de games, e aí a gente conheceu muitas empresas por lá, e tipo, pegou muito contato com o diretor de arte e tal. Mas, enfim, foi mais ou menos isso. Hoje em dia, eu acho que é mais fácil do que era você achar, assim, esse tipo de contato na internet, assim, tipo, LinkedIn da vida e Twitter e tal, e, né, tipo... Mas com relação, assim, sei lá, cultura, concorrência, eu não acho que isso... Assim, a concorrência é maior. Né? Tipo, o mercado lá fora é mais desenvolvido do que normalmente, né? Aqui no Brasil ainda tá meio que começando, né? Mas culturalmente, assim, a gente está acostumada, os nossos clientes são em maior parte dos Estados Unidos e da Europa, a gente está acostumada a consumir muita coisa de lá, então, assim, sabe, não foi um choque cultural tão grande, assim, eu acho. Uma coisa que foi que culturalmente mostrou pra gente que tem uma diferença grande é que lá fora o artista é muito mais valorizado do que aqui no Brasil, por exemplo, né? Como eu falei, aqui ainda é muito... É uma coisa que ainda tá se desenvolvendo, assim, como, né? Tipo, ah, é uma profissão de verdade, gente, ser artista, tá? Mas acho que a é gente isso, não assim. Não tem uma categoria ainda, né? Não tem. A gente, pra abrir empresa, MEI ou simples e tal, é triste o negócio, realmente. Assim, tipo, não tem muito. Tipo, não existe assim a categoria ilustrador, sabe? Tipo, você tem umas coisas que parecem
parte com o que a gente faz, mas não é exatamente, né? It reminds me of the Pokemon substitute doll, but cuter. It could be a plushie, totally could. I'm waiting for it, actually, for my collection. Hello, everyone. So, just a reminder for people just arriving that we're switching back and forth from Portuguese to English just because there's a lot of Brazilians here. So, we'll be answering questions in English and in Portuguese, so feel free to put on the chat and we'll be, like, do our best to try not to forget to switch back and forth. But yeah, it's gonna be cool. I think later we're gonna have some surprise guests. Yes, we're gonna bring more people in, but at first we'll try to do what we plan. And then if everything works out, we'll be like bringing in other friends of ours to make a mess out of things. Ó, a Jaque perguntou, vocês têm interesse em trabalhar fixo para uma empresa estrangeira e mudar de país e tudo mais? Eu e o Gustavo, não. Aí eu vou deixar a Libs responder. Porque acho que ela tem mais, né? Assim, no começo sim, mas... tem acontecido algumas coisas nos Estados Unidos. Nos últimos 4 anos, que não dá muita vontade, assim. Uhum, uhum. Um pouco meio polêmico, mas eu acho que se for países assim, tipo o Canadá ele é bem ele é grande em animação, né? E é bem inclusivo também, né? Eles são isso. Bem... É. Daí, com certeza. Dicas para quem começar a desenhar. É difícil responder isso sem dar uma resposta que não vai ser muito, que vai ser meio chata, assim, tipo, mas é prática, assim, sabe? Se você não, tipo, se você for muito assim, caramba, eu não faço a menor ideia de por onde começar a aprender a desenhar, eu sugiro fazer um curso. Por exemplo, tem vários cursos que hoje em dia tá tudo online, né, por causa da pandemia. Mas tem cursos na Escola Revolution, na Quanta, ICS em São Paulo, sabe? Tem diversos cursos bem bons, assim, com várias aulas, assim, para quem é bem iniciante, que pode te dar pelo menos uma base para você saber por onde começar. Mas no fim das contas, assim, é muito de... O pessoal lá fora fala de... mileage, né, que é tipo milhagem, assim, é colocar horas e horas e horas de prática e estudo para você criar, tipo, biblioteca visual e memória muscular e estudar fundamentos de desenho e de pintura, sabe? Tipo, é uma parte que é bem... É que nem, sei lá, quando você tá aprendendo um instrumento e você não sai tocando uma música, você vai aprender o que é dó, o que é ré, o que é mi, quais são as escalas e quais são os acordes, sabe? Ou então você vai aprender uma língua nova, você vai aprender os verbos principais, os pronomes principais e tal. Então é um pouco isso, assim, sabe? O início é sempre mais difícil e frustrante, mas aí se você insiste bem, assim, você, sabe, consegue chegar num ponto que aí você vai desenvolver melhor a parte lúdica, assim, do que é desenhar, né? Mas todos nós já passamos por isso. E aqueles de nós que pularam essa etapa tiveram que voltar atrás depois, tipo eu. Então, mas é isso. Ou se você tiver o pique de estudar por conta própria, assim, eu super recomendo, né, pegar... Nossa, tem muito tutorial na vida e na internet de graça. Se você procurar um site... eu vou até botar aqui no chat... controlpaint.com, se eu não me engano. Deixa eu conferir aqui. Ele é um site que tem, tipo, meio que os básicos do fundamentos, assim, de pintura digital, de graça, tudo, assim. É muito bom, só que é em inglês, né? Por isso que eu tinha falado antes da Revolution e na ACS e tal. Esses cursos daqui do Brasil também são bem bons. A Revo, inclusive, também vou fazer um jabazinho aqui. Eles têm muito conteúdo online de graça no canal deles. Inclusive com a gente, com...
eu e o Gustavo, Rainer, né? Tipo, muita gente que dá aula lá que é muito boa. É, deixa eu pegar aqui o site. Eu acho que eles não têm um tag certinho. Revolution. Daí, esse aí é o canal da Revo e tal. Tem, tipo... Basicamente, tem uns mini cursos online que eles chamam de workbox. Então, tem de pintura digital comigo, tem de desenho com o Rainer, tem de desenho com o Felipe Kemeris, que é excelente. É, ele fez aquele mega curso lá com o Feng Zhu, né? Uhum. Com o Feng Zhu lá na Singapura, eu acho. Uhum. E tem coisa de concept art, de cenário e personagem com o Vitor Armatiuk, que ele é absurdo, que é, ele faz parte do Benora, aquele coletivo do Mike Azevedo, com o Lucas Parolin e tal. É, mas recomendo muito. E, tipo, dá uma olhadinha em sites tipo Gumroad, Skillshare, sabe? Tem muito conteúdo online muito bom para quem é iniciante. Do you all work for studios full-time or freelance? We are all freelancers. Gus and I, we have a home office, which we call, like, Mad Boogie Creations, where we work, like, we outsource illustration, visual development, concept art, and we also develop our own IPs. This character, Gus, is drawing for one of our newest projects. We've been working on her for the past couple of days for Lightbox. And Ellie, would you like to answer this one, too? Sorry, what was it? If you work full time or freelance. Oh, it's freelance, yeah. We're all freelance, actually. We all freelance. And we also sometimes work together and we freelance together and we help each other out with jobs and stuff. It's really great. I was trying to the transform tool doesn't have like skew or I was trying to do something with that, like doesn't have that. Yeah, that's a bummer because I use it like a lot. Like I use it a lot, like just like drawings and everything. You know, like, Liquify. Liquify would be a great addition to. Like, when they added Liquify to Procreate, I was like, yes, now I can finally draw here. Because otherwise, nope, that's not gonna happen. Yeah. It was too loud. It's kind of... Oh, and also, guys, since I'm just messing around here, we don't yet have a name for her, and we don't yet have a name for him, so feel free to make suggestions on the chat and help us choose, because it's... Yeah, this is, like... It's very hard. Yeah. Down on the go. Start just blocking in shape so we can start seeing things take form. Eu vou começar a blocar por baixo do seu desenho. Só a cor flat mesmo. Peraí, me perdi. Cadê? Ah, lightbox.
Dá para trocar o quadrado do meio aqui do color wheel para um triângulo? Acho que não, né? Eu me acho melhor com um triângulo. Acho que não. Por enquanto. Ops, ops, não. Pergunta de Ingus. Tem sido muito lindo acompanhar vocês experimentando tantas coisas legais na arte linda de vocês. Querem falar um pouco como está sendo esse processo de redescobrimento da arte? É, a gente tenta sempre experimentar coisa nova, porque a gente descobriu que a gente tipo assim, né? A gente ficou naquela luta, né, que todo mundo tem de, ah, eu tenho que encontrar o meu estilo e tipo né, achar a minha voz como artista e como que eu faço as coisas e, né, todo mundo tem isso e eu acho importante ter, assim, né, essa noção de que né, como você é conhecido, entre aspas, assim, né, qual é o traço que seu que o pessoal reconhece e tal. Mas ao mesmo tempo é muito fácil cair na armadilha de só repetir o que você já sabe fazer para sempre, sabe? E daí a gente quando se viu assim fazendo isso, né, a gente ficou assim, ai, a gente começou a perder assim o que a gente curtia, né, de criar e fazer as coisas, tipo, ah, aguento mais fazer isso aqui, né? Tipo assim, apesar de, ah, é um negócio que fica, foi mal. Deixa eu mudar aqui pro pezinho, peraí. Então a gente resolveu, foi quando a gente resolveu meio que desapegar dessa coisa de, ah, é o nosso estilo e é como as pessoas conhecem a gente, para do tipo, ah, cara, a gente tem que experimentar e crescer e desenvolver as nossas ideias, sabe? Tipo, e tem sido o que fez a gente continuar assim, digamos, interessado no que a gente faz, sabe? Tipo, de não ficar muito repetitivo e de não ter medo de errar e, tipo, ah, tudo que a gente faz tem que ficar perfeito e tudo é trabalho para cliente. Não, hoje em dia, sabe, a gente cria coisa pra gente, que a gente não posta, sabe? Que a gente faz, né? E quando a gente não se compromete a postar tudo que a gente faz, a gente se permite errar, né? Ou seja, a gente tá se desafiando e tipo, fazendo coisas que a gente teria medo, assim, por exemplo, né, de tipo, ah, eu não posso fazer se eu, né, tô trabalhando para um cliente, por exemplo, eu não posso arriscar fazer uma coisa que eu não faço a menor ideia de como faz e né, e acabar não dando certo, o experimento dá errado, digamos assim. E quando você tá criando para você mesmo, isso não existe, né? É, tipo, muito mais libertador, assim, e eu acho que isso ajudou a gente a voltar, tipo, sair de um burnout brabo, assim, e voltar para um estado assim de tipo, caraca, eu tô realmente me divertindo fazendo isso aqui, sabe? Tipo, não é mais só trabalho e só dor de cabeça, sabe? Voltou a ser uma coisa que a gente redescobriu assim a vontade de criar e de curtir o processo, sem ficar assim, ah, meu Deus, ficou horrível, ah, que eu sou péssimo, não sei o quê, sabe? Não dá para ficar assim o tempo todo se cobrando desse jeito, sabe? Então, acho que é um pouco isso, assim. Foi esse o processo que a gente tá passando já faz tempo, já desde, acho que final de 2018, assim, início de 2019, que a gente começou nessa onda, assim. E eu acho que isso tem sido um bálsamo, assim, pra gente, sabe? Tipo, sei lá, por exemplo, como eu falei, né, no início do ano, agora, no primeiro semestre, a gente só pegou pro trabalho pra cliente, sabe? Daí a gente já tava, tipo, começa a cansar num nível de, tipo, a alma começa a ficar cansada, sabe? Não é nem, tipo, só cansaço mental ou físico, sabe? E aí agora a gente tá voltando e a criar coisa pra gente e tá sendo muito, sabe? Tá sendo muito bom. Apesar de que a gente gosta de trabalhar, né, com os clientes que a gente tem e tal, mas quando desbalanceia muito, assim, fica muito ruim, sabe? Então a gente. É isso. Tem sido legal. Recomendo para todos, assim.
Se vocês estiverem passando por um momento que vocês estão desanimados e, tipo, ah, não sei. É, chegou um momento, sei lá, em 2018 que eu fiquei assim, eu não sei por que eu tô fazendo isso mais. Eu acho que eu não nasci pra desenhar, eu voltei a ter 20 anos e tal. Mas é isso, assim, tem sido muito bom. Tem sido um processo de autoconhecimento, até mais do que só relacionado a trabalho, assim, né? É isso aí. Gustavo falou assim, é isso aí, gente. Só pra complementar aqui a resposta. Fala mais alto, eu acho que o pessoal vai te ouvir melhor. Chego aqui só pra complementar a resposta. Gente, eu tô quieto porque eu tô muito longe do microfone, não dá pra ficar gritando. Não precisa gritar também, é só falar um pouco. Você não complementou, Pix, você perdeu o raciocínio no meio. E aqui tá muito difícil, porque tá difícil aqui, porque a gente só fez, um desenho dessa personagem. Assim a gente não tem. E aí? Colocando em vários lugares toda hora. Mas tudo bem, assim, é só pra ser um estudinho mesmo. É como a gente falou, né, nas outras lives, a gente geralmente faz muitos estudos da personagem antes de começar a fazer ilustração, assim, tipo, a gente não fez nenhum estudo de variação da roupa dessa personagem, ou, tipo, estudou bem ela, assim, né, em diversas direções, digamos assim, e, tipo, né, fazer o turnaround dela, que você vê ela de lado, de frente, de costas e tal. Então a gente não tem ainda certinho na nossa cabeça como ela é tridimensionalmente. Então a gente tá fazendo isso, resolvendo agora, né, ao vivo, assim. Por isso que não vai ficar tão certinho, mas tudo bem também, vai ficar legal. Quando um de vocês dá zoom, todos dão zoom ao mesmo tempo? Não, cada um de nós está vendo uma tela. A tela que vocês estão vendo é a do Gustavo. E eu e a Libs, a gente está, né, na nossa própria tela aqui, com o nosso próprio zoom. Tipo, quando o Gustavo flipa a tela, por exemplo, ele está flipado aqui, mas para a gente não tá, sabe? Então, é meio que bem, bem tranquilo de usar. Assim. Só vendo o zoom. Exato. Ah, gostei de Alien. Alien é bonitinho. A gente tem que achar um nome que seja fácil de pronunciar em português, inglês, né? Todos seja uma coisa bem. Açaí não é fácil de pronunciar. Mas se bem que eles já aprenderam, né? Os gringos já têm açaí lá, né? Nos Estados Unidos. Pode ser açaí, a gente pode mudar tudo na cabeça dela para um açaí. O que é um açaí? Eu não me lembro agora. Eu acho. O pessoal tá pedindo um grito de você, Pig, pro pessoal. Caraca, não grita tão alto assim. Eu acho que é capaz de alguma coisa de ruído ter cortado, na verdade, né? Mas... Dinho, você já tem uma data para quando for lançar a nova lista de Inktober? A gente não tem ainda. Porque a gente vai fazer baseado nessas personagens que a gente criou no Kaitober. No Kaitober, ó, eu viajando. No Lightbox. Então, a gente ia, né, tava para definir, assim, como que ela ia ser. E daí a gente, que nem ano passado a gente fez uma lista baseada no mundo do Kaito, a gente vai fazer provavelmente uma lista baseada no mundo dela. E vai ser um pouquinho diferente para quem já participou ano passado, né? Mas eu acho que vai ser um pouco mais perto de outubro aí, pra gente ter tempo de, né, a gente mesmo desenvolver um pouquinho mais, assim, a personagem em si, o que a gente vai querer criar pra ela e tal. Mas vai sair. E assim, pra quem não participou do Kaitober ano passado, a lista tá lá. Então tem gente que já tá fazendo, tem gente que, tipo, vai fazer esse ano porque não fez ano passado e tal. Então fica bem a critério de cada um aí, de vocês. Quem tiver com muito pique e quiser fazer as duas listas, super apoio também. Mas vai ser legal.
Acho que é mais escuro. Calça. Gritou tão alto que só os cães escutaram. É o Gustavo. É porque a gente tá com um negócio aqui que é do Discord que cancela ruído, sabe? Daí, tipo, realmente um gritão alto assim, ele corta. Então ninguém ouviu o seu grito, Gustavo. Ele deu um grito muito alto aqui. Not happy. Why do I have to fetch stuff? Oh, thanks, man. Thanks for joining us for this beginning of the live. And yeah, it will be available later on, like on Twitch. I think it keeps like the VOD for a couple of weeks, I think. But then we'll be uploading everything to our YouTube channel as well. So yeah, no probs. É, vocês pretendem usar um novo app de desenho colaborativo? Estamos usando aqui. Novo app. Ele é muito divertido, gente. Muito legalzinho. It's hard. It's hard, yeah. Because, like, brushes and stuff and shortcuts and tools, but we'll make do, we'll make do. Making Frankenstein. Um pouquinho mais escuro. Caraca, que desenho é esse que você tá fazendo? Caralho, tá bizarro. Faz favor pra mim, baixa a opacidade da sua line art pra, tipo, sei lá, 40, 30%. Aí, thanks. Ah, laranja aqui na calça. Ele tá bizarro, essa tatuagem. Agora que eu tô pintando aqui, quer ficar mais de olho no chat? Que eu tô meio que me perdendo aqui. Acho que eu perdi algumas perguntas. Ah, sim. Tem como girar, rotacionar a tela, que nem o Photoshop? É o que? O R? Não, tem aqueles negócios lá em cima. Certo.
Ah, tô vendo, tô vendo. O Gabi falou que é o R. Achou. É, o R funciona. Tô meio que feliz que não tô gravando isso daqui, porque, meu Deus. Difícil. Muito difícil, de verdade. Eu tô só blocando aqui, já tá ficando zoado minha blocagem. Acho que dá pra tirar o cinza atrás, eu coloquei pra... Botar branco, será? Vou colocar uma cor. Pode ser, pode ser. É o Gustavo que tá... dono. Ele que tem que botar? Da layer. Muda aí, então. Ou eu posso chutar ele. Ops. Nossa, ó, a blocagem sensacional que eu fiz. Como é que eu duplico a layer? Ops, não. Não, não. Aí, pessoal, vai ficar tudo gravado. Como que fala? Da lock no layer pra pintar dentro, assim? Eu acho que se você clicar com o botão direito aparece, sim. Mas eu não sei se é só lock transparency ou se é alguma outra parada. Ah, não é. Deve ter um clipping magic da vida, não é possível. Ah, é, tem. Tem, né? Gustavo assistiu o documentário que você falou, viu, Lívia, do... Ah, é. Muito bizarro, né? Eu tô querendo ver também. Como é o nome do documentário? É sobre The redes sociais, Social, né? Social Dilemma. The Social Dilemma. Everyone in the chat, go watch that. So yeah. Good. On Netflix. The Social Dilemma. Good set is a bit terrifying, but it's good. Yeah, it is. It is very terrifying, but... I think it's worth it. Like, mm-hmm. It's important for mm-hmm. people to know. Yeah, I'll have to watch it later.
bicho dele é todo bonitinho, meu aqui. This could maybe sketch a background for us. the little ground thing. Sou eu. Hum? Alguém pergunta quem tá fazendo uma tartaruga com perna longa, você. É a minha incrível habilidade de desenhar. Creature design. 10 de 10. Eu tô com a musiquinha do Mario 64 na cabeça, pra sempre. Vou fazer sem ver referência. É bom isso. Ele tá no chat.
O chat tá olhando o chat? Tá olhando o chat? Que chat? Eu falei pra você ficar olhando o chat enquanto eu tô pintando aqui. Ah, faz um mesmo, não tem pergunta não. Não? Bora lá, Lobo Guará, hein? Lobo Guará. Vou botar minha tartaruga pra cá. Parece uma tartaruga gigante. Eu vou fazer o Lobo Guará aqui, ó. Pra mim. O Lobo Guará tem a perna longa pra cacete. Ué? O Lobo Guará tem a perna longona. Aham, uhum. Essa é fácil. Eu sabia. Eu queria ver se você estava ligado. Eu não consigo me lembrar do laço. É, eu não lembro. Eu consigo mexer na opacidade da sua camada, não. Tem que
Escuta ele. Bota em overlay pra mim. Quê? Overlay. Vamos parar aqui, ó. Perfeito. A referência aqui já tá deixando um pouquinho melhor. E aí, você descobriu como é que faz o Leaping Mask lá? É, seleciona a camada e botão direito. Né? Botão direito. Ah, tá. Tem que ter uma camada embaixo, né? E aí, clica. Tô tentando... Como é que dá merge? Clica no botão meu... direito na camada. É, mas de... ele tá selecionando errada. É. Não sei, ele... Eu consegui dar merge com tipo uma camada em cima da outra, eu cliquei com o botão direito e foi, sabe? Tipo, apareceu merge with layer below, sei lá, um negócio assim. Perfeito. Ah, deu. Eu vou É que esse aí, da onde você veio, não tinha. Mas esse aí é o Guará-Limão. Vai, gente, pode mandar mais bicho que eu desenho. Eu não tô fazendo nada mesmo. Cadê os convidados que tu ia chamar aí pra live? Como é que eu faço pra convidar a gente? Manda o link que a gente mandou no grupo lá pra eles. Tá.
Mas eles têm que entrar no Discord também. É porque eu tô mutado, gente. Eu tô tendo que ficar, eu tenho que ficar gritando, porque a gente tá com dois microfones aqui no mesmo lugar. Então o microfone da Amanda é que tá pegando o meu áudio. Então eu tenho que ficar gritando. Agora, no caso, eu liguei o meu, né? Mas se não tiver ruim, eu posso ficar com ele ligado. O problema é ficar, vocês ficarem ouvindo tudo duplicado. Pois é. Tá vendo? Aí eu tenho que ficar desligado. So you've got both of those things working for you, and they're always coming together all at once. There's never, you know, rarely are you looking at just one type of contrast. You're often looking at a bunch of different types. But they're all working together to try and draw your... Aí, tem mais uma convidada aí agora. Quem entrou? A Iu. Se apresenta aí, Iu. Fala que eu tenho microfone. Tem que botar lá na chama. Loco. Como é que eu faço para acrescentar a chama? Bota ela no grupo, tem um mais em mais. Não tem para mim. Ah, acho que. Olá. Agora sim. Agora sim, se apresenta aí. Fala aí de onde você vem, com cara pra ver. Quê? Gente, eu venho do meio do mato.
interior de São Paulo, não tem nada lá. Tinha nada de nada de nada. Nossa, era tudo mato, né? Tem que criar uma layer nova? Eu acho que você já vem na sua própria layer, mas pode criar outra. Vixe, Maria. O que a gente vai fazer enquanto elas estão ocupadas ali? Faz um bonequinho aí. Oi? Faz um bonequinho. Pinta um cenário. Ah, é, pinta o cenário aí. Faz o cenário no chãozinho. Então. Não, não, tem que pintar, bota por mim. Ah, eu tenho que fazer o meu, sim. Sei lá, não entendi nada. Vamos fazer animais. Filmes animais aqui. Só os chinês para escolher um bicho e eu e aí vamos desenhar o bicho sem ver referência. Olha que legal. Desenho. Acho que ninguém me ouviu. O que você falou? Fala aí pro pessoal pra ele escolher um bicho aí pra ele desenhar. Um bicho aí pra o Wilber estar desenhar enquanto. Sem referência. Eu e a Liz aqui. É, sem referência. Ixi. Fizemos Pokémon. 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 Pokémon é bicho. Tá. Ok. Qual Pokémon? Acho que o único Pokémon que eu já desenhei inteiro foi o Pikachu. Então vai lá, manda aí o Pikachu. Sensacional. A gente teve um Pikachu na outra que a gente fez teste, mas não ficou muito legal. Não, Pikachu para maiores de 18. Minha água fechou meio ratinho. Pagou a tartaruga girafa? Ah, tá escondendo. Tá morando aí nas camadas. Pô, é que eu posso ver o que ele tá fazendo. É verdade. Então você faz outro Pokémon, porra. Eu não sabia me copiando. Bicho demais. Desenha o Pikachu do outro menino lá, o que tem um cabelinho. Que surfa lá? Ah, não, isso é o Ixi, eu não sei. É o do um rival do Ash lá, ele tem um Pikachu. Aí, pra diferenciar do Pikachu do Ash, ele tem tipo um cabelinho, assim, uma franjinha. Ah, nossa, uma vez eu fui tentar assistir o Pokémon antigo, né, que tem na Netflix. Eu dormi, é muito ruim. Nossa, tem umas partes com uns quality de animação. Nossa, eu não lembrava disso, é muito ruim. Na memória tava muito melhor. A gente como crianças felizes, parar coisas, fazer igual a gente cresce. Nossa, e tinha umas coisas muito americanizadas, sabe? Era meio estranho e eu não percebia isso. Mas é tipo o quê? Das locações, assim? Não, sei lá, a animação era meio quebrada, sabe? Ah, tá, tá. Tipo, animação americana velha. Uhum. Era muito estranho. Na minha memória não tinha nada disso. É, criança não liga pra essas coisas.
Não, e o melhor é que é sempre a mesma história, né? Não tinha visto que o Ash não tinha ganhado nenhuma liga até recentemente, assim? É, ele só ganhou na, acho que no penúltimo. No... Nem sei qual que é. De 20 anos de carreira. Então, eu ia assistir só pra ver o Ash ganhar. Mas as animações desse novo são. Tem um, parece que tem uns curtas que saem no YouTube. Que, nossa, é aqueles que o pessoal posta no Twitter, que a qualidade é bem bonita. Sim, tô ligado. Tem que assistir, eu só vejo os screenshots do povo. Eu também, eu só acompanho os GIFs, não é uma coisa pra... Gustavo tá viajando hoje na maionese. Você aí viajando na maionese. O que é um Rubik? Um Pokémon. Né? Ah, Pokémon, sim. Sério que você tá dizendo Rubik? Não. Socorro. Rubik cracudo. Tá parecendo aqueles cartoon fake Looney Tunes do Paraguai. Carinhas, né? Aquele vídeo de cassete que vende. Meu Pikachu falando espacato. Espacate, sei lá como ele fala. E mais? Hã? Faz o Charmander, Charizard. Charizard? Charizard é difícil. Ó, Charizard era o Pokémon preferido do Gustavo. Não, Charmeleon, que era. Acho que o Pokémon preferido de Charizard. Eu só lembro que ele tem um... Chifre. Galo? Um chifre. Tem. Gente, da onde tá vendo esse cachorro? Ih, daqui. Tô vendo ele longe, parece. Claro que não, né? Tá vindo lá de fora da janela, só que aqui tá baixinho. Deve estar no parquinho. Tem nariz? Agora tem. Pokémon dela. Um furry agora aqui, eu não sei como que é o corpo dele.
Ele pode fazer um bem do bíceps se o ar não tá dentro. Ups. É. Que ótimo. Aqui a gente não tem. A gente sai no desenho. Nossa, desenha uma chop. Nossa, tem até uma sininha sexy. Boa. Ai, que lindo. Você tem uns mamilos, olha, tem mamilos. Mamilos. Deixa eu pôr o rabo com fogo dele. Fogo no rabo. Quer dizer, mais ou menos. Você acha que ele é uma bola, mas não, você tem cabelo, porque é bom. Fica só porque ele desculpa, ele não tá vendo, né? Diga que ele tinha a orelha? Tinha. Tem a orelhinha triangular. Eu só lembro da evolução, né? Que aí ele virou um coelho. É verdade. Mas eu já não lembro de nada da evolução, basicamente. Eu acho que ele tem um pé. Ele é tipo o Kirby, né? Uhum. Meu pezinho, o microfone. Ah, você vai desenhar os personagens sentados, né? Estamos tudo cansados. Gustavo, você tá desenhando o que antes do Jigglypuff? O nenenzinho lá. Ah, o Wiggly. Como é que é? Não sei, já. Já é. É muito recente, já, não sei. O Wiggly é o. Jigglypuff, Jigglypuff, Wigglytuff. Isso, o Wigglytuff é o mais velho, né? É o mais velho. Esquecido. Nossa, é o Baby? O quê? Como é que é o nome do Baby? Wigglybuff, isso aí. Se a Eliane ver os nossos pokémons aqui, ela vai ficar decepcionada, hein? Eu tô vendo. Eu só lembro que ele tinha um olho muito grande. Põe o Júlio aí pra desenhar de memória, que ele fez. Meu, falou, de cara, memória, aspas, né? É, não vale. Era mentira. Era tudo mentira. Vamos ele ficava olhando no celular, assim, rapidinho, enquanto a gente não tava. Não, ele olhou tudo antes, aí ele já tava tudo fresco agora. Cadê o Júlio? Ele tá trabalhando, coitado. Chega de trabalhar, Júlio. É? Trabalhar é coisa pra luta. O que ele fala que eu trabalho? Danifica o homem. O quê? Ele fala que o trabalho danifica o homem. Ah, nossa. Mas até o microfone. Microfone. Não faço nem ideia como que era o microfone. Mas faz o microfone gamer, hein? Ixi, como que é um microfone gamer? É aqueles que tem luzinho, cacete. Ah, ele não dá um microfone, era uma caneta, né? Era uma caneta. Usava de. Eu faço a caneta da cientista. Eu acho que uma hora ele conseguia um microfone, mas não lembro. Era uma Copic. Não, Copic não, Cantiano. Ele tá falando que não olhava nada. Ai, que mentira. Não, viu? Se o Yuri falou que mentira. Não, o Júlio não só acertava o design do Pokémon certinho, ele fazia exatamente a pose que aparece na Pokémon. É verdade. É, aí não dá, né?
Porque meu dever de casa vai mudar um pouquinho, tá? Ai, coitado. E aí, meu digno de portais de Gripuff? Acho que não chega no final. Oi? Meu digno de portais parece de Gripuff? Deixa eu ver. Eu não lembro se ele tinha cabelo, não. Pra mim ele era careca. Ele tem uma virgulinha na cabeça, não tem? Ai, meu Jigglypuff. Um cabelinho? Eu acho que ele tem um topetinho tipo super-homem, assim. Ah, agora eu quero ver. Eu já fiz mesmo, já acabei, vamos ver. Qual? O Jigglypuff. Ah, tá. Ah, não é que ele tem mesmo? Nossa, eu não sei o que é isso. A cabelinha do Clark Kent. Nossa, mas parece uma tromba. É grande? É tipo um pássaro de drone, assim. Peraí, eu vou só do Jigglypuff que é que ele tá com o Emerald Jones. Ou esse é outro? É a Chainsaw. Que tem um ovo. É. É. Pode crer. Olha isso aqui, ó. Uhum. É isso aí mesmo. É tipo uma vírgula aqui dentro. Essa mão dele é muito pequenininha. Um braço aqui, sei lá. Não sei se eu escrevi certo, não. Escrever ao contrário das habilidades. Escrever ao contrário? Eu não sei, que aparece ao contrário. Ah, porque eu acho que alguém tá flipado, não sei. Você tá flipado, se você tá escrevendo, tá aparecendo ao contrário. Eu não, tô normal agora. Não, pra mim tá flipado. Ah, não. É, mas na tela do... Eu tô flipada? Acho que não, sim. Todo mundo flipou sem querer. Como flipa? É aquela seta ali em cima, que tem uma seta pra esquerda e uma pra direita. É. O meu veio flipado já. É que acho que quando você entrou tava flipado, aí deve ter ficado assim. Tá flipando. No stream. Agora que eu olhei, tá tudo escrito ao contrário. É o quê? Claro, pra gente, tipo, 100%. Que doideira. Muito bem, sabe escrever o contrário. É, eu já tava assim, nossa, muitas habilidades. Ah! Vai com a volta. Ué? Ctrl-Z. Ctrl-Z. Susto? É, Júlio, modo sonido, sai daí, cara. Oops. Here, down with the crowd, right? You create this black space, some of the lightest lights, period, just value-wise, you know, in terms of the piece, they're right here at the edge. And then the highest color contrast between orange and blue is happening with all... Pô, eu vou deixar o meu Charmeleon mais bombado. Ficou com inveja? É. E posta lá no Twitter aquela... Aquele trend lá que tá tendo. É, do Biceps e Talents. Que sim, ó. Tem atalho pro... Pro quê? Atalho. Pro quê, Leo? Tamanho do pincel? Tem, é os colchetes. Nossa, tá chato. Pô, bração, ó.
funciona. Não? O colchete é o reto, né? É o mesmo da chave, né? Do ladinho do Pedro, no meu teclado. É igual ao do Photoshop. É, mas ela falou que não funcionou pra ela. Ah, não. Ah, funcionou. Não era pra diminuir também? Aham. Só aumenta. É, tenta o do lado, o acento. Ah, tá. Ah, tá. Foi. Num teclado brasileiro. Aqui, ó, já mira um bombadão aqui, assim. Nossa senhora, trincado. E ele tá putaço agora aqui, assim. Foi pra academia, ele. Não devia, mas foi. Na boca, que você mora. Sem ideia, de deve ser muito doido aquelas pessoas que tem, conseguem memorizar as coisas. Gente, vou dar comida pra ti. Tranquilo. Eu, tipo, tenho a imagem... fotográfica, assim, né? É bizarro. É, eu tenho, tipo, a impressão nítida, assim, do Vux. Uhum. Mas eu não faço ideia de como ele é. Exatamente. Ele tem um cabelão, não tem, não? Ele tem, ele também tem essa franjinha aí. Do Jigglypuff, é. Show do Jigglypuff. Sei lá. O olhinho era olhinho fofinho. Tá fazendo um pônei. É o Vulpix com a Pônita. Pônipix. Pônix. Ou Vônita. Vônita. Vou deixar o Pikachu bombado também aqui. Só lembro que ele fica sentadinho. Todo meu Pokémon sentado. Refletindo o nosso Spirit Animal, né? Todo mundo cansado. Sentado no chão. Ai, que legal. Ele tinha tanto rato assim. Tá com muito calor. Deixando o Pikachu bombado. Aham. Bombado. Cueca. O pessoal tá pedindo Jigglypuff bombado. Não. Como que vai fazer uma bola? É virar o personagem lá do Street Fighter. Sumo. Motor. Eu agora eu não sei. Meu microfone tá mutado agora? Não, tá com eco.
Pô, teu Jigglypuff ficou todo bonitinho aí, o meu tá frenético ali do lado. Parece que ele usou estralhos. Essa aqui, mas essa aqui é a parada do character design, tá vendo? Tem que ter shape variation, olha lá. Não é todo Jigglypuff que é igual, eles têm diferença. Apesar de eles serem completas bolinhas. Mas eu tava bonitinho, podia ser um sticker. Alguém tá pedindo o Poly Wheel. Esse é o grande ou o pequeno? É o grande. Ah, bicho. Aí ele é. O Poly é o pequenininho, é o bolinho. Vou pagar o meu. É o bombado, pô. É o poli, é poli bombado. Poli wagon bombado. Vou pagar aqui. Tem limite de layer aqui? É, não sei, mas talvez. O poli wagon eu lembro. Eu acho. Ai, não. Pera. É o grande. Ele é um sapo bola que tem luva de boxe. É, eu lembro, eu lembro. Eu acho que eu lembro. E eu tô tomando espaço. Eu não lembro. Eu lembro que ele tinha uns braços fortes. É, ele tem aquela luva do Mickey, assim. Não, ele tinha. Ou será que só no mangá que ele tinha os braços fortes? Não, tinha também. É tipo, ele é o bombadinho. É, redondo com assim, tem um. Eu sei que ele tem uma luva. É, ele tem um bagulhinho, como é que chama isso? No, na barriga? É uma espiral. Ah, uma espiral. Ele tem uma boca assim. Não sei. Deixa ele mal. A boca dele não dá pra ver, né? É Polyreal, Polyrag e Polyrass, né? Não é o Rass que é o mais fortão? Acho que é. Agora eu tô na dúvida. Eu tô, acho que eu tô confundindo os dois. É a do meio, então é o menos forte. É o... É o saco meio forte, só. Como que era a perna dele? Deve ser um negocinho. Zero empenho, porque eu não sei como ele é. Acabei. Eu posso falar que ele tem sapato também. É tipo o Mickey. Vai no Mickey que dá certo. Bota o suspensório. Ah, não. Eu acho que... não. Vai no Mickey que dá certo. Tá com suspensório. Luvinha branca. Olha o Gustavo me copiando de novo. Uhum. Você tem que deixar ele desenhar primeiro. Aí ele vai ter que aprender e aí você copia dele. Aquele outro sapinho lá que é verdinho. Não sei o nome dele. Já. Geração muito nova, já não sei mais nada. Eu não sei de mais nada. Só sei da existência. Pelo menos a segunda geração e olha lá. É. Acho que até a terceira, né? Mais ou menos. Mas assim, os nove? Não sei nenhum. Porra, aí sim, hein? Só favor. Ih, merda, hein? De Polyville com meme do Kleber Bambam. Pediram ali. Uma mistura do Polyville com meme do Kleber Bambam. Nem sei qual meme. Do Beer? Do Beer. Isso aí, meu.
Mas carta é uma carta. Vou começar aqui em decorpiança. LOL. Ai, eu joguei muito daquele joguinho besta do celular. Magikarpa. Ah, é um do Magikarpa que você tem que, tipo, criar um Magikarpa forte. Ah, mas é um jogo só dele? É. Gente, que vitória na vida. Tá de parabéns. Aí, vai, tipo, dando comidinha e ele vai ficando mais forte. Ele virou o Gerardo alguma hora? Não. Eu não sei, na verdade. Porque o jogo é meio assim. Você treina eles até um ponto. Aí ou ele aposenta, porque ele perde. E aí você começa a treinar outro. Ou por algum motivo, você faz uma escolha errada lá no treinamento dele, que ele some. Mas whatever, é pra você treinar vários. Entendi. Não sei direito. Não tive tanta paciência, eu joguei, mas eu fiquei brava, porque eu não tava entendendo direito. Nossa, Gustavo. Você tá fazendo uma mistura do Gairados com Magikarpa, né? Caraca. Não, Magikarpa não é aquela cara de nada, assim. Mas essa Magikarpa bombada, essa cara não tem bíceps. Tem, sim, tem as coisas. Do bracinho. Por que que tudo tem que ser bombado? Porque eles criaram esse problema pra eles resolverem. Porque é uma rinha. Rinha de Pokémon é jogo de rinha. Isso aí, pô. Os bichos tem que ser bombado aí. Caraca, esse é um dos piores filmes que eu já vi na minha vida. Comecei lá a ver o Lovecraft. Mas foi aí, curtiu? Eu gostei, aham. Uhum. Pô, eu amei, daí o último episódio que a gente viu foi o 4. É, meio Indiana Jones. Entendi o que foi. Mas é interessante. Mas a gente tem a impressão de que, tipo, cada episódio é um diretor diferente, sabe? Ah! Porque é muito sentido. Diferente cada episódio. Assim, né? Eu fiquei, será? Não me surpreenderia. Mas é muito bom. Pô, eu vi um zumbi coreano ontem. Ah, eu assisti. Esse é bom. Qual? É, o nome é bem idiota. É hashtag alive. Hashtag alive? É. Mas é bem bom. É tipo uma vibe meio daquele Train to... Ai, bom. Eu gosto desse, é muito bom. É. Ai, não, ele é bom, mas ele é ruim. Porque tem umas coisas que não faz sentido nenhum. Aí você fica meio tipo, é. É, né? Pois é, né? Faz parte do... Eu achei legal que, tipo, eles fizeram assim, tipo, é bem atual, assim, porque daí, tem gente que fazendo live, assim, sabe? Tipo, pra falar que tá vivo, hein? Ah, não. Justo no final, que é o tipo, a cereja do bolo. Pois é, né? Tipo... Não, mas é que é muito engraçado, você tem que assistir. É, eu vou querer ver. Ah, o Train to Busan lá, eu gostei pra caralho, achei. É, isso é bom. É, mas os dois falaram que é horrível. Você falou, né? Nossa, nem sabia, Xinga. Eu também não sabia. Aí eu descobri que tinha, aí falou assim, não, é horrível, não assisti. Eu fiquei, Perfeito de todo filme que faz sucesso é querer continuar. Pois é. E tipo, parece que era um quadrinho. Ah, é? Não, eu acho que tem um filme animado, que é o filme live action foi tipo continuação. Como se estivesse acontecendo em seguida. Porque o filme animado parece que consta a história da primeira menina que teve infecção lá e tava tentando voltar pra Busan lá também. Entendi. Ah, interessante. Não é Busan, é aquela estação que começa. É, eu não vou lembrar uma. Acho que tá ligado.
suavezinho, você tá usando muito baixa opacidade. Esse aqui, é. Se você quiser, eu te mando um screenshot do settings, porque realmente, tipo, é meio finicky, assim, sabe? É, eu tô tentando fazer os blends aqui, tá ficando, tipo, muito, muito, muito marcado. Bom, manda pra você. Acabei. Gustavo tá ali embelezando mais, ignoro, que mais girado aí. Aí um chapa. E agora? Vamos lá. Hã? Ó, mandou? Uhum. Tem um Machamp bombado também. Ah, o Machamp magrelo lá. É, o barrigudinho com os braços fortes. Fortinho. É. Tem uma camada aí que tá meio que em cima da minha, que tá com um efeito meio overlay. Dá pra ver? Você limpa ali? Não. Ali, ó, bem no cantinho. Vê se é seu. Aqui, ó. É só te ligar ali do desenho. Não. Aí, valeu. O que você tá desenhando, Gustavo? Fazer um Machamp aqui pra colher. Vixe. Acho que vai ser um Machamp de suporte. Caramba, esse é o que tem aquela de suporte na cabeça? É. Ele tem uma coroa, sei lá, que é aqui. Ué, dois braços, quatro braços, não é o pequenininho? Não, o Machamp tem quatro braços. O Machamp é o pequenininho, o Machamp é o médio. Vixe Maria. Mas os novos, que eu não sei nenhum nome. É, então, é isso que a gente vai fazer, se a gente também não sabe. Sem ver. Aquele... sem procurar no Google. Aquele que é uma torta, não é? Ou um bolo? Ah, tem um que é um bolinho, é, todo fofinho. Tá ligado? Do novo, do Sorry. Ah, e o que é um suspiro, sei lá, não é? É um marshmallow. É, mas ele vira um bolo, não é? Ele vira várias coisas, né? Que você pode fazer várias. Ai, meu Deus. Tá rindo aí sozinho. Tá se divertindo. Alto divertido. Ele tem mamilo, né? Agora tem. Tem um que é uma chaleira, não é? Um chazinho, assim. É o que é? O meu tá parecendo um peixe. E tá todo magrelo?
Ele não é forte também? Pessoas, eu acho que é 20. Acho que são 20 pessoas é o máximo. Acho que é 30. 30? É bastante gente. Jantantinho aqui, acho. Ó, o meu champinho. Carne. Como é que entrou na academia hoje? Aí tá, tipo, empolgado na academia. É, assim, tipo, eu voltei pra academia. Tá cortando muito, será que sou eu? Tá cortando aqui também. Não. Nossa senhora, o seu... Seu Machamp ficou em coma e perdeu toda a massa corporal, né? Eu não tenho temporada do Ash, aí ele tem o Ash. Como tem o Ash. Ah, é, ele tem quatro braços, né? Esqueci. E uma cuequinha. Uma cuequinha sexy. Não dá pra ouvir nada que eu não estava falando. Esse... Tá me ouvindo agora? Uhum. Esse matchup aqui é puro sex appeal. Coitado, dá vontade de dar um prato de comida pra ele. A galera do furry vai ficar como? Vai ficar louco quando ver esse matchup aqui. Não fala isso. Só vai querer zine, o cacete, esse matchup aqui de protagonista. Vai ficar rico. Vai fazer pra aquele OnlyFans, né? OnlyFans do Machamp. Machamp do Gustavo Lima. Excelente. Isso tá muito engraçado, isso da Yuri aí também. Por que que estavam fazendo aquilo lá de assustar as crianças falando Gustavo Lima? É, eu não entendi aquele meme também. Era as crianças começando a chorar. É, ele até fez uma declaração de dia. Tadinho do Gustavinho. Gustavinho, tadinho dele. Seria engraçado se, tipo... ele entrasse em contato com você, assim. Podia. E eu não sei como é os músculos das pernas. Meu Machamp tá olhando pro Machamp da Yuri e tá falando assim, que é isso, uai? Como é que você ficou forte assim, meu? Que forte? Que sotaque é esse? É o Machamp da Roça, esse meu aqui. Não. Será que tem alguém ainda falando que fala inglês só, tipo, assistindo? Coitado dele. Quem tiver aí, fala inglês. Não tem entender nada. Que isso, meu? Dá ajuda nos produtos aí, meu. Recomenda aí, meu. Ai, meu Deus. Começamos. Não faz isso. Não, eu acho que tá louco.
Ele tem dupla personalidade. Tem várias. Porque ele é um gênio. Yes. Minha psiquiatra fala que eu sou um gênio. A nossa. Não só ela, não só ela. A psicóloga também, a Gisete também. Ué? Ah! A Gisete. Ah, eu achei que fosse a Gisete que falou. Não, ela falou, mas a. Ela falou que eu tenho um QI muito alto. Eu falei, eu já sabia. Eu já suspeitava disso. Eu tenho um raciocínio lógico acima da média. Como que é ser casada com um gênio, Amanda? Pois é, difícil, né? Difícil. Difícil, né? Vamos conseguir ganhar os argumentos. Raciocínio lógico aí tá não lógico. E meu matchup, ele vai ter um piercing aqui também. No mamilo. Senhora. Ah, não. Olha só. Vai, a gente vai ter com a Gabi um vídeo exclusivo. Vai não, vai não. Vai não. Essa do Twitch é de boa. Tem um monte de clipe, assim, sabe? É, a gente vai ser cancelado. É, a gente vai ser cancelado. Seu matchup da matchup da Yuri tá roqueiro. É o Ricardo Milos, o meme. Ai, você não conhece o Ricardo Milos? Não. Como assim? Bora desenhar o Ricardo Milos sem ver referência, então? Ai, é gente. Aí eu vou pegar esse desenho que eu já fiz, apagar a cara e fazer uma pessoa. Deixa eu ver como é que é, Ricardo Milos. Ah, escreve, vai aparecer. Tá, Ah, tá, tô ligado, você quer assim. Tá bem isso aí, meu. Ai, ai. Vou fazer aqui, você tá aí. Muito bom, que eu só coloquei o braço ali atrás. Foda-se. Essa tatuagem. Manda, você vai que ajuda? Porque, meu Deus. Ah, ele tem uma tatuagem? Não. Ah, tá. Mil coisas pra você ainda. Você tá gritando. Por que que você tá tão... mal dá pra ouvir? Vê se melhorou. Pronto. Ah, é. Ah, que às vezes ele vira e aí o som, que ele é meio direcional, aí vira pra trás. Machamp da Yuri é tipo celebridade na comunidade dos Machamps. É. E meu tá ali, assim, com... Tá aqui com o celular, tá com o celular na mão, assim, ei, dá o... Não, lá foi ele que dá autógrafo aqui pra mim. Ah, tá. Só se for Machamp e Gogo Boy. Ah, lá. Ele aqui, o Machamp da Yuri aqui, assim, ó. Ai, o Gustavo tá jogando dinheiro pra mim, pro meu matchup, ó. Dinheiro pro Google Boy. Aí, ó. Parabéns, aí que caraca. O talento aqui não tem limite. A galera aqui no chat deve estar pirando aqui, presenciando um acontecimento desse. O que são o Matchup só tem um piercing no mamilo? Porque ele não aguentou a dor fazer o outro. Doeu muito, ele história desistiu no meio do caminho. Gustavo. Dói mesmo, Gustavo? Não é você que colocou? Botei, dói pra cacete. Uhum. Ai. Sério. Dói a beça. Não foi nem em mim. Oi? Trauma e não foi nem em mim. Foi, eu e quase, fechou? Eu quase desmaiei, pô. Fechou. Porque para mulher eu sei que é ruim.
Que demora, tipo, anos, porque... Ah, mas não deve... Por causa do sutiã. Ah, ah, sim, é. É, mas uma... é bem diferente, assim, tipo, de mulher pra homem. É, então, uma amiga minha colocou, que demorou um ano, assim, pra cicatrizar. Porque sempre dava uma inflamadinha. Pois nossa, é. Nossa, que tempo. Mas pra furar é tranquilo. Pra furar de mulher é mais fácil, né? Pra furar, é, a agulha passa igual manteiga. Agora eu falo, parece que o... Ai! O mamilo, parece que o mamilo do homem é tipo uma pedra por dentro. Tá, tá bom, tá. Então tem que fazer muita força pra furar. Tipo, muita, muita força. Eu lembro que o barriga lá que furou em mim, ele tava com as duas mãos, cara, fazendo muita força. Eu falei, já foi, ele, calma, nem furei ainda. Eu já tava morrendo já. Ai, que triste. Aí na hora que furou, eu levantei já pálido já. Aí eu pedi pro Filipinho, Filipinho, compra um suco pra mim ali. O pessoal baixando, né? Aí o barriga falou, vai furar o outro? Falei, lógico, senão eu nunca mais vou voltar aqui. Lógico, nem doeu. Agora que eu já tô quente, agora eu já tô quente, já furei um, o outro vai ser tranquilo. E aí o outro doeu mais ainda. É, exato. Tinha que ter um autorretrato. O outro doeu mais ainda. Eu fiquei com ele 6 meses, mas toda hora inflamava. Aí... É, uma merda pra cicatrizar. Aí eu desisti. É, vinha tipo o priminho correndo, aí dava uma cabeçada no bicho e tudo. Agarrava na toalha. Um saco. E aí, aí eu fui lá no barriga, né? Que ele era o body piercing lá de onde eu trabalhava. Aí eu falei, caraca, essa merda não cicatriza, o que que eu faço? Aí ele falou, ah, ele falou assim, pode levar uns 2 anos e meio, mas se tu quiser a gente alarga, que aí cicatriza na hora. Aí eu falei, não, pode tirar. E aí eu tirei na hora, eu falei, tira aí então, não vou usar esse negócio não. Desisti. Porque o dele foi assim, ele falou que o dele ficou 2 anos e não cicatrizou, ele foi lá e largou, e aí cicatrizou. Muita força de vontade. Oi? É muita força de vontade. Mas como que fica um mamilo alargado? Na verdade, só enfia uma joia maior. É. Na verdade, você é tipo isso, você alarga um pouquinho só. Só pra... Não, que eu fiquei pensando no alargador de orelha, né? Eu fiquei assim, meu Deus, como que fica esse mamilo? Não. É o mesmo jeito, é o mesmo processo pra alargar. Você passa o... É tipo um, explicar, é tipo um canudo que ele começa fino e termina largo, né? Você vai passando, assim. E aí quando você alarga, ele cicatriza mais rápido. É uma tática que o pessoal usa. Mas ele fazia tranquilo. Volta e meia eu chegava na loja e ele tava tipo no banheiro, no espelho, alargando o nariz dele, alargando não sei o quê. E eu ficava vendo assim, e ele lá olhando assim, tipo assoviando, assim. Ele alargando ele mesmo. Eu falei, cara, como é que você não tá morrendo aí? Nossa, esses dias eu coloquei o alargador na orelha de novo. Fiquei o dia inteiro com dor de cabeça, que fica aquele negócio pulsando assim. Ai. É bem tenso. Mas aí, né, a orelha já tá arrombada, aí já larga rapidinho depois. Pois é. Eu lembro que eu só fiz porque o Johnny lá que trabalhava com a gente, ele tinha piercing no mamilo. E eu achava virado, né? Sempre quis. Aí, aí ele foi alargar a orelha um dia e ele tava morrendo, né? Ele tava morrendo, assim, na cadeirinha lá. E eu falei, que isso, cara? Tu não botou piercing no mamilo? Ele falou, caraca, aqui na orelha é muito pior. Eu falei, então vou botar o piercing no mamilo hoje. Porque eu achei na orelha tranquilo. Só que é isso? O ser humano tem a memória curta, entendeu? E aí eu cheguei lá e falei, caraca, Johnny, tu é maluco? Isso aqui dói no mínimo mais 50 vezes mais do que na orelha. Mas como que na orelha vai doer tanto assim? Ele furou onde? Também. Não, na orelha é normal. Só que alargar, então. Ele ficou lá todo chorão. É o quê? Não, ele morreu alargando a orelha. Então, é isso que eu tô falando. Mas foi na orelha normal. Não foi, tipo, na cartilagem. Não, foi normal. Morreu. E ele tava, tipo, morrendo. Eu filmei ele tudo. Acho que eu tenho vídeo até hoje em algum lugar. Eu falei, caraca. Mas ele também... alargou cortando? Ele não alargou largando? Não, alargou normal, né? Aí ele morreu. Não, não. Ele largou normal, não foi cortando, não. É. Devia ter cortado, então. Tipo, era mais fácil. Ninguém entendeu. Tipo, porque eu tô trama. Eu, quando alarguei, uma das minhas orelhas rasgou. Era melhor ter cortado.
Ué, ué. São fatos da vida. Eu sei que são. O máximo que aconteceu comigo é minha orelha ficar cheia de pus. Mas deu tudo certo. Não caiu. Mas é, quando inflama, quando você cura, é. Tá, né? Depois tá. É porque o correto, o melhor mesmo, é você ir de pouquinho em pouquinho, né? Uhum. Só que aí quando você quer fazer... Eu lembro que eu saí de 2 pra 10 e aí a esquerda rasgou. Mas a direita não. De 2 pra 10. A direita aguentou numa boa. É muito rápido ali. Não, porque o meu é mega micro e é uma coisa só. Olha, você tem milhões de itens. Você quer... Eu deveria estar fazendo mais simplificado, sinceramente. Mas aí eu me empolgo e aí... Você quer uma mão? No que você quer que eu pegue? Vai, qualquer coisa. Eu tô fazendo cabelinho fora, se você quiser fazer a calça, tranquilo. Tá, então vai ter que recortar, não? Porque pode eu não ser. Posso trabalhar no teu, nem. É, eu acho que você vai ter que fazer que nem eu fiz. Eu não sei se dá, não dá pra ver minha seleção. Eu tô fazendo umas seleções assim, tá vendo? Tipo, nos pedacinhos, aí até que funciona bem. Mas aí cria uma camada em cima, aí funciona. E aí, gente, o que a gente vai desenhar agora? Deixa eu pensar aqui. Faz lá o Pokémon que Seria... eu peguei. Ah! Nossa, eu tenho ele na minha memória. Tá tudo bem. Eu sei que ele tem um morango na cabeça. Quem? Mas é só um? Não é? Vários moranguinhos, assim? Eu lembro que é tipo um cenário. Qual que é o nome dele? É o cenário, né? Mas qual Pokémon? Aquele Pokémon que é um bolinho. O que é um merenguinho com morangue? Morangue. Morango. Mas esse aí eu não sei qual é. É do Sword and Shield, ele é todo fofinho. Ah, mas Gustavo. Eu tenho vários sabores. Esse aí eu acho que esse... não vai rolar pra mim. Dá o layer pra mim. O do rascunho. Dá... É só tipo leave layer. Eu não sei com quem que tá. Pegar. O cenário? É. Ah, então, faz isso aí, Pig. É o quê? Clica com o botão direito em cima do botão do cenário e dá leave. Peraí, cadê? Que eu faço? Eu saio do layer. Ah, eu saio dela? É, pra eu pegar. Que eu não posso pegar. Bom, saí, vê aí. Deu certo? Eu não tô achando. Vê o número pra ela. É o 11? Agora ela sumiu pra mim, peraí. Eu acho que é o número 11. É o 11. Não, aqui tá vermelho ainda. Como se eu tivesse. Ah, eu posso chutar você. Eu posso chutar você. Sai daqui. Tá. Acho que eu tomei um chute aqui. É, pronto. Agora deu. Bora lá desenhar o Pokémon morango, então. É que está, eu começo. É um Pokémon bolo, não é um Pokémon morango. Então, vou deixar você copiar. Então, bolo. Sim. Ele é tipo um cupcake. Um bolo, né? Aí você falou que ele tem um merengue aqui assim, né? Caraca, vocês podiam fazer um retrato falado de Pokémon aí. Tipo... Ia ser engraçado. É, isso aí. Vai descrever. Vai lá, vai lá. Então. Daí ele vai ter um morango aqui assim, né? Dois morangos. Assim, né? Dois morangos? Então dois morangos aqui assim. Faz um sotaque de alguém. Daí ele vai ter aqui dois morangos. Não, deve ter aquele do cara lá do... Tá, ele vai ter aqui umas folhinhas aqui, meu. Aqui, do Pier lá. Ah, o cara do... Como é que era mesmo? Couple Bellies. Couple Bellies. Ali, ó. Cadê a cara do Pokémon? Aqui, ó. Ó, o Brett Hutch aí. E aí, Guia, como é que estão as coisas? Tudo? Caraca, a gente tomou um raid imenso aqui e a gente tá fazendo Pokémon. Ah, vixe, Maria, que vergonha. Tem que se comportar agora. Por favor, sem histórias bizarras, Gustavo. Gente, a gente tá fazendo retrato falado de Pokémon. Sendo que eu não sei que Pokémon é esse. E não vale olhar a referência, tá? Pokémon bolo lá.
Pokémon Bolo. É isso, é a informação que eu tenho. Quem que deu o Ray? O guia do Brush Rush, Guilherme Freitas. Grande Guilherme Freitas. BR de... Caralho. 400. Agora a gente tem que se comportar. Vixe, Maria. É, Gustavo. Tem bombado. Pô, agora Mas bombado pode. Só não pode estar pelado. Não é verdade. Eu tô aqui caprichando aqui no meu Pokémon Bolo. Eita, pior que tá bonitinho. A graça é depois ver como é que ele realmente é, né? Na internet. Mas eu já tô vendo pelo da Yuri, mas já... Pelo da Yuri eu já tô vendo que o meu não tem nada a ver. É, sei lá, eu acho que ele era assim. Eu acho. Eu acho também. Ai, Jesus... Valeu, Gui, pelo raid aí, cara. Você quer vir desenhar Pokémon com a gente? Posso te mandar o link aí, você entra aí pra desenhar com a gente também. Já que o Júlio furou a nossa alegria. É verdade. Pô, e aí, como é que vai ser esse capitalismo? Ele vai ter pezinho aqui assim? Plá. Vai, como é que você tava falando, Gustavo? Ih, já esqueci. Como é que tava a minha voz? Não lembro. A gente tava tentando fazer o Couple Belly. Ah, é verdade, o Couple Belly. Mas como é que seria em português? Não dá no mesmo efeito. Ah. A Couple Belly? Aqui, ó, estou fazendo Pokémon Polo. O nome dela é Paranquinho. Paranquinho é o nome dela. Ali. Bora então, bora marcar aí, é só convidar aí que nós vamos aqui. Eu tô aprendendo contigo a fazer vozes aqui, que eu... Agora eu também quero ser um streamer tão bonito quanto você. E aí aqui ela vai ter uma camadinha aqui de recheio, ó. Ela vai ter uma camadinha aqui de recheio. E vocês falaram que ela dança merengue, é isso? Quê? Não. Não falaram que o Pokémon quem dança foi? Merengue? Foi, isso mesmo que a gente falou. É, o Pokémon é de merengue. De merengue, né? Que Pokémon vai dançar merengue? É, não sei. Eu ia botar um negocinho aqui na mão dela, aqui assim, de aquele meu negócio de tchá. Super poder é dançar merengue. De tchá. Aqui, ó, bora botar aqui assim, ó. Uma paradinha aqui assim na mão dela, aqui, ó. Aquele que faz barulhinho de tchá. De tchá. Ô, Gustavo, eu não sei o que é o que aqui. Eu tô inventando. Pode inventar. Eu fiz tipo mais 5 tangentes seguidas aqui, mas tá bom. Caraca, você tá pensando em tangente num Pokémon desse, sabe? Tem que pensar. Tem que sempre pensar em tudo, pessoal. Tangente manda, é muito... Manda aí o seu design pra Nintendo. Pô, podia, né? Podia, cara. Ah, esse aqui ficou... Super válido. Bem melhor do que meu Charminho. Ó. E... Agora vamos ver como que é o Pokémon mesmo, de verdade. Ixi, tem até sobrancelho. Eita, porra. É um bolo completo. Tô vendo aqui. Vou botar aqui pra galera ver aqui também, ó. Olha só como é que é ela. É o Pokémon de morango. Realmente... Ai, tô fofinho. Realmente não tem nada a ver com o meu Pokémon Bolo. Aí cheguei perto. Chegou perto. Você tem talento pra isso. É que eu gostei. Eu gostei desse Pokémon. Eu achei o mais bonitinho de todos. Ele é muito fofo, esse Pokémon. É bem capaz, meu, da Nintendo processar a gente, que a Nintendo gosta de processar geral. Vixe, mesmo. Não, por isso vocês não estão fazendo Pokémon, vocês estão fazendo criaturas que vocês estão levantando a cabeça pra vocês. Isso aí era Pokémon, não. Aqui a gente tá fazendo. A gente tá fazendo os Pokémons da próxima geração. Uhum. E quem que tá com eco? Ah, deve ser eu. Você ligou seu microfone? Tá ligado faz tempo. Tá. Mas eu não tô ouvindo eco. Eu tô tentando deixar ele mais perto de mim, sabe?
Então, eu mutei o Gustavo e ele me mutou no Discord. Então, teoricamente, se vocês ouvirem a gente duplicada, é porque o microfone tá pegando um, tá pegando o outro, entendeu? Então, mas eu não tô ouvindo nada. Ah, então tá bom. Então tá show. Às vezes tem que fechar, a pessoa tem que fechar a live e abrir de novo, não sei. Pô, será? Se quiser eu desligo eu fico com meu microfone desligado, só que aí eu não consigo falar. Não, mas falar. Ultimamente elas não estão ouvindo, então às vezes pode ser bug pro próprio Twitch, de repente. Vou desenhar mais coisas da Nintendo. Faz o Mario aí. Ixi. Ih, rapaz, o Mario? Que Mario? Que Mario. Que Mario que nós vamos desenhar. O Mario já é assim. It's a me, Mario. Eu vou desenhar ele, eu vou imitar. O Kirby, vocês já fizeram os parentes do Kirby, faz o Kirby agora. Vamos desenhar o Mario! Sim, tem que falar assim o tempo todo! O Mario, vamos, bora lá, como é que é o Mario? Jigglypuff duplica, tira o microfone. Vou desenhar o Kirby. Não quero desenhar o Mario. O Mario tem um narigão aqui assim, ó. Ih, esqueci de fazer a franquia. O Mario tem um narigão. Ah, o que tu tá fazendo? Daí ele tem tipo um bigodão assim, ó. Pá, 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 pá. Ai, Gustavo. Tem esses barulhos. Você já desenhou o Mario? Não. Ou você tá olhando? Eu nunca desenhei o Mario. Não, mentira. Eu já devo ter desenhado o Mario alguma vez na minha vida. Agora o olho dele. Eu não sei. Assim? Eu não sei. Mas vai dar certo. Tá indo bem. É, tá parecido. Sabe onde que eu acho que eu já desenhei o Mario? Naquele, no Mario Party, tem aqueles jogos que você tem que montar a cara do Mario. Pensei. E no Mario 64 você podia montar, ficar puxando a cara dele no início. O Mario. E agora que vai ter de volta. Como é que ele tem um cabelo? Tem um... Esse negócio do Mario 64 de volta é remake? É o quê? É um port só. Ah, é um port, já tá. Ele tem, como é que é? Ele eu achei que seria legal se eles fizessem, mas aí ia ficar tipo. É, não é, tipo. Remake. Tá, eu não sei como é que é o boné dele, então vou fazer assim. Gente, Kirby não tem nada de especial, assim, ele é uma bola mesmo, né? E ele faz a boca dele gigante, sugando. Sonic Day. Sim. Aí. Pra ter briga dele. Vai sair o Sonic. É o Sonic. Sonic é difícil. Ele tem. É furry, né? Furry não é fácil. Olha só falando isso. É, tô odiando o pessoal que desenha furry. Caraca, mesmo. Tá tenso esse Mario aqui, hein? Tá indo. Cara, tá certo. Você faz o Luigi. Pois é, gente. Aqui a gente tem que começar por onde a gente sabe, né? Isso aí depois deu tudo errado aqui. Deixa eu tentar aqui. E agora tá com eco. Tá com eco, é? O Mario tem sobrancelha? Ele tem, né? Grossona assim, né? Ele tem a mega sobrancelha. Aqui, ó. Tendo bem. Tem um cabelinho também, assim. Aqui, ele é teu. Ou não aparece nada quando ele tá com fu, né? A orelha aqui assim, ó. É o quê? Não ouvi. Ele não tem um cabelinhozinho assim no meio da testa? Ou não aparece nada quando tá de boné? Acho que não. Acho que quando ele tá de boné, não. O Mario perfeito. Tá brabo, hein? Sim, Mario. Eu lembro, cara. Aqui a nossa memória aqui é tipo zero. É. Não, zero. Digo bravo de bravo mesmo. Ah, o Mario? É, ele tá bravo. O Mario tá sempre puto, né? O cara encanador, trabalho de merda. Ah, filho. Não fala isso. A vida do cara é essa, meu gente. Meu Deus. Tá sempre nervoso. E aí vê um maluco tartaruga e toda hora rouba a namorada dele. Como é que ele pode estar feliz assim? Não é a namorada dele, cara, que ela não é o crush. Nada dele. Ela vem e sequestra o crush dele. Chapéu. Sequestra o crush. Daí ele, pô, o cara tem que ficar comendo um monte de cogumelo pra ir atrás da tartaruga grande.
Pô, a vida difícil, né? É uma vida sacrificada. Uhum. Tá parecendo... como é que ele vai estar bem? Tá vendo idoso tentando explicar as coisas. Ah, o que é o jogo do Mario? Ah, é um encanador fudido que tem que ficar correndo atrás da mina dele, comendo cogumelo. Ah, pois é. He's trying his best. Isso aí. E às vezes a gente nem sabe se o crush dele de repente não quer ir com Bowser. Não, ela não quer, vocês não viram no Odyssey. É, no Odyssey isso, que ela dá um fora em todo mundo, vai viajar. Tipo, achei imponderável da parte dela. E às vezes chega o Bowser lá, pro Bowser tem castelo, tem um monte de coisa, e ela fica, pô, olha a vida que eu podia ter com esse cara. Gente, muito decente, tipo, na minha vida. Ai, cara. Forçando ela a casar com ele. É bom que quando o Mari salva ela, deu uma daquele tipo. É. Oh, friendzone, porque eu te salvei. Tipo, sai daqui, cara. Isso aí. Acabou porque quis. É, isso aí. É. Te devo nada, não, mané. Esse é o meu Mari. Eu acho que eu não esqueci de nada. Seu Mari. Esse é o Mari. Ai, que ótimo. Ai, ai. Esse é o Mario, gente. Pronto. E aí, que outra sugestão vocês têm, gente, pra gente desenhar aqui? Pode falar, sugere aí que a gente faz aqui, que a gente tá aqui só pra agradar vocês. Agora tem eco. O que aconteceu? Alguém entrou no nosso chat, eu acho. Fez bastante. Aqui eu trouxe aqui mais um convidado aqui. Trouxe mais um convidado. Here comes a new challenger. Acabou de entrar aí no canal. Ixi, Naruto. Donkey Kong, meu Deus. Ai, gente, a memória é uma coisa muito escrota, né? Você tem a impressão de que você lembra nitidamente da coisa, mas... Ah, não. O Toad... Parece que tá tudo embaçado. Toad é rapidinho. Toad aqui, eu vou tentar fazer... Aqui, um tem o chapéu. Aqui, ó. O Toad musculoso. Ah, não. Fazer a versão feminina dele lá, que eu não... Toadette, sei lá como. A Pichette. Não, é Bowsette. Bowsette é da galera da internet. Aí vai aparecer um monte de gente aqui pedindo commission de Maxi Favor. Ah, esse aqui é o meu Toad, ó. Não sei como que ela era, não. Eles a fralda, né? A Bowsette é o Toad com um monte de bolinhas. É, o problema é que eu também não tenho certeza como que ele era. Ah, meu Toad aqui, ó. Perfeito. Eu lembro que ela tinha trancinha. É, ela tem as trancinhas de bolinha dos dois lados. Aí, Toad. Toad Jujuba. Ele parece uma Jujuba aqui. Agora que eu lembrei que o Toad é redondo. Ele não tem braço. Agora que eu lembrei que o Toad é redondo. Parece. Eles parecem. Aquela bolachinha da Pan. Sequilho? São sequilhos, sequilhetes. Esse é o Toad aqui, ó. Ixi, ela tem aqui, vestidinho? Tem que aqui eu vou fazer um Toad já mais. Aqui, ó. Vai ter agora. O meu Toad agora, acabou a expressão dele, ficou mais como ela mais. Pronto. Olha o Alex aí. Aê, moleque. Cadê ele? Ele não fala nada? É, tem que se apresentar aí.
Alô. Se apresenta aí pro pessoal aí que tá te vendo aí, do mundo todo. Tem alguém? Tô. Aí. Se apresenta aí, Alex. Tudo bem? Tudo bem, cara. Tudo bem. E aí, cara. Deixa eu entender como funciona aqui o negócio. Você tem uma camada, mas pode criar outras. Você não consegue pintar na camada dos outros, a não ser que a gente chute a pessoa. E é isso aí. Ué, o canvas tá flipado? Tá. O do Gustavo. Gustavo. Daí todo mundo acha que é o dele que... É, o dele é o que tá certo. Todo mundo eu não sei mais como é que tá. Eu não sei mais qual canvas que tá certo. Não, eu acho... Mas na live tá certo. Na live tá mostrando o do Gustavo, entendeu? Aí parece que o dele é o que tá certo. Mas ele que fez as perguntas. Ah, tá. É, porque tá escrito Toad ao contrário aqui. É, ao contrário. Essa é a dislexia. É a dislexia aqui. Então, gente, a gente está aqui com mais um convidado aqui, Alex Neri, famoso também internacionalmente, artista e retratista profissional. Famoso, eu não preciso nem me apresentar, já que eu sou tão famoso. Pois é, não precisa. Tem que apresentar você. Tem que apresentar. Parece de introdução. Isso aí. Alex é amigo de infância do Gustavo. Isso. E eles desenham juntos desde sempre. Isso aí. E é isso aí, gente. Também é desenheiro, um colega desenheiro. Tradicional, sinistro, professor. Aí agora a gente tá aqui chorando porque todo mundo desenhou tudo sem anatomia direito. E eu entrei num negócio que tá fazendo Pokémon, Mario, absolutamente dentro do meu faz o Mario. Mario. Olha só, tem um monte de sugestão ali, ó. Tem o, ó, pode fazer o Naruto, o Batman, o Scooby-Doo. Mas olha só, a parada aqui é que não pode ver a referência. Você não pode abrir no Google e botar lá Naruto e ver como é que o Naruto é. Você tem que tentar lembrar como é que é o Naruto pra você ir fazer. Mas o Naruto Sakimichan, o Naruto gostoso. E os pincéis aqui, como é que funciona esse negócio? Ah, então, ó, o size é size, o minimum size é o tamanho mínimo de acordo com a pressão da caneta. Densidade é tipo o flow do Photoshop, opacidade é opacidade. Hardness é tipo, se você baixar tudo ele vira um airbrush. Se você não, isso aí é tranquilo, mas só tem isso então. É, a gente tá tentando trabalhar... Por enquanto, né? A gente, você consegue, tipo, fazer um preset, daí você clica no maisinho ali embaixo da Color Wheel, aí você salva. Então eu fiz, tipo, um pra blocar, um pra, sabe, tipo, airbrushzão, não, tá, não sei o que. E tem o lápis, que é o pixel art ali. É verdade, tem um lápis que é, tipo, super durão. É. Então não dá pra mudar o formato, sei lá, se eu quiser um não, negócio quadrado. Mim, quadrado é só o lápis. É quadrado. O lápis é quadrado. O lápis é quadrado. Ah, mas ele não tem controle de opacidade. Tem, só opacidade. Não tem o hard, tem opacidade. É, mas a gente só tá usando, eu só tô usando o hard round aqui normal mesmo, do jeito que vem. É, eu também. Eu nem sei. Pedi muito daí, né? Pressão de caneta, essas coisas não tem aqui no lápis, não vai no ter. No lápis eu acho que talvez não, viu? No brush tem, no lápis eu não sei. É. Utilizador, interferência. No brush tem, mas como é que faz? É pra entrar automático. Não tá pegando o seu? Tá pegando, não. Ah, é que você tem que criar um layer, ó. Sim, você vai ali naquele papelzinho em cima do bicho. Tá criado, eu acho. Tá criado. Não, só por ver das dúvidas pra ver se funciona. Não, é que tem que ser o seu. Você não consegue mexer no dos outros. Você então, vê. Mas é o meu, ó. Aqui, ó. Você não tá com branco, não? Ah, não, não. Ele acabou de fazer um risco rosa aqui. É, eu vi o rosa. Tá dando a opacidade mesmo da caneta. Que droga. É, tá pegando. Tá pegando. A opacidade não. A pressão. Ixi, tá pegando, não. É. Aí é mais difícil mesmo. Mas bota pequenininho. A gente já tá apanhando aqui. Bota pequenininho o brush. Pô. Não, aí não dá. Como é que eu vou pintar com o pente? Oh. É, isso é só pra cintica, é só pra profissional. Eu não tenho cintica, eu não tenho essas paradas. Não, mas eu acho que não é só em cintica.
É, acho que era pra funcionar no geral. E o pode funcionar? Até em, tipo, mobile. O iPad, celular, essas coisas, acho que funciona. Mexe ali no mínimo size ali. Tem o size e o mínimo size. Põe no zero. Tipo, zero. É, tá no zero. É, eu acho que ele não tá lendo mesmo, que bosta, hein? Ah, é, o botãozinho até de sensibilidade de pressão tá ligado. Se eu tiro ou põe a mesma coisa. Pô, que droga. Pô, o pessoal tá falando aqui da F5. É, de repente entrar de novo pra ver se carrega direito. Ok. Ok. Eu vou fazer aqui o Naruto. Vou fazer o Naruto. E aí, como é que... Ih, rapaz, eu dei F5 e agora essa... Eu não consigo deletar a camada que eu fiz. Ah, mas só fazer outro. Ah, a gente chuta você e tira, é. Mas esse rosa aí, vocês conseguem deletar esse rosa aí? É, dá sim, dá sim. A Eliane consegue. Eu chutei você aqui. Ah, pronto, deletei. Não deu certo, esse F5 não funcionou não, felizmente. Deixa só o brush pequenininho e desenha assim, ó. De bolinha mesmo. Eu vou abrir o Photoshop rapidinho, só pra ver se a caneta, por acaso, hoje resolveu. Ah, é. Se você atualizou o Windows recentemente. Se é possível. Ah, é verdade, ele atualizou ontem. É, a Ju teve um problema. Ó, Naruto aqui, ó. Fazer o Naruto aqui, velho. Narutão aqui, ó. É, não pega. Nem no Photoshop? Não, no Photoshop tá pegando. Aí eu volto pra cá e ele não pega, não. Pô, que vacilo. Pô, tristeza. Pô, mas brinca com o brush sem pressão mesmo. Vai ficar mais engraçado ainda. Dá pra brincar assim. Mais difícil. Tô vendo algumas configurações aqui pra ver se. De repente aquele Windows Ink, alguma coisa assim? Não, só tá funcionando no Photoshop normal. Será que é alguma parada do Chrome? Do teu Chrome? Tu tá em qual navegador, Alex? Pode ser o navegador, hein? Tu tá usando o Opera? Não, Vivaldi. Ah, que? Tinha que ser, que né? Que isso? Que isso? É um navegador que ninguém conhece, aí não tem suporte das paradas. É, é um rapaz inteligente. Eu sou povo inteligente. É, essa... Esse navegador geralmente dá problema. Deixa eu trocar. Por que que usa, então? Ele tem umas certas funcionalidades boas. Quando eu comecei, ele não dava problema, não. Mas aí, com o tempo, acho que as coisas vão mudando rápido. O pessoal não deve ter tanto suporte para atualizar. Deixa eu ver o Chrome. Então, eu vou usar o Chrome. Eu tô usando o Edge e tá funcionando. Nossa, tô usando o Edge. O Edge é bom. Ele atualizou e ficou bonzinho. Ele tem até tipo uns negócios para você organizar as páginas para salvar. Tipo, ele chama coleções. Isso aí. É bem bom. Aí ele mostra tipo a imagem da página, para saber o que que era. Pronto, fiz o Naruto. Vou fazer o Naruto mulher. Ah, tá, ok. Meio Disney, meio Mario. Mário? Mário. Oi. Caraca, não funcionou, cara. Não! Pô, e agora? Ah, sei lá, filho. Nada.
Diminui um pouco o cabelo dele aqui assim. Nartinho. O que que tu tá fazendo aí, Yuri? Naruto. Ah, Naruto. Com o jutsu da safadeza. Deixa eu pôr os bichinhos pra ficar mais conhecido. Por com roupa, né? Porque não pode. É, não bane a gente aí não, Yuri. O pessoal tá pedindo pra você fazer ela sem roupa mesmo, Yuri. Oh, meu Deus. Durou, vai durar pouco a nossa estadia aqui no Twitch. Bom, enquanto durou. Fazer ela como vê o mundo. Você pode fazer ela pelada, mas cobre com o cabelo, entendeu? Ou aquela nuvem do Naruto mesmo, aquela fumaça. Nuvenzinha. É, mas eu mesmo que nada, né? Gente, procura lá no Google. Desenhar a mina de biquíni, pode também. Acho que pode. É que pode tudo. Ah, agora pode. É, agora pode, ok. Agora. E aí eu vou. E aí quem falou que Donkey Kong, né? Donkey Kong é um desafio. Donkey Kong é um. Donkey Kong é brabo. Eu lembro que ele tem. Ele é. Despeito de balão. Socorro. Aquilo é. Quebradeiro. 10 de 10 anatomia. Caraca. E aí, melhorou aí o teu brush aí? Não. Donkey Kong é uma parada assim, ó. É, já tentei tudo quebrar, usei diferente aqui. É, não, o problema sim. Não é no browser, então. No browsers. Browsers. Aqui. Usa flash esse negócio, tem que dar update no flash, alguma coisa. Nossa senhora, sabe que eu não sei. Não, acho que não é flash não. É, se fosse flash ele ia ficar enchendo o saco, né, filho? Agora. Ia ficar aparecendo, né? Atualiza aí. Tem um monte de. Daí ele tem. Ele, mais, tem um... né? Ele tem uma cabeça tipo assim, né? E aí faz aqui um topete banana, como é que é? Ixi, não é muito grande não. Não? Não. Aqui, ó. Caraca, Donkey Kong perfeito aqui, ó. Tô só esperando a Nintendo me contratar agora. Se tiver algum Headhunter da Nintendo aí assistindo agora, pode mandar e-mail, viu? Aqui, como é que é? Aí tem a... Eu não sei onde é que a cabeça dele emenda no corpo. Ou é assim, assim. Ele é fortão, né? Ele é marombeiro.
Pô, mega esqueci que devia estar fazendo grama grande, né? Porque ela é pequena. É... Eu esqueci completamente desse detalhe também. Mas... Que detalhe? É, que a grama tinha que ser grande porque ela é pequena. Não, gente. Isso aí eu já tinha pensado, eu já tinha realizado isso há muito tempo, mas eu não pensei numa solução. É musgo, ué? Essa é a graminha ainda, que ainda tá crescendo, entendeu? É, ainda vai baby, ficar grande. Baby grams. É, não reconhece não, vai ver, minha tablet é muito antiga. Vacilo. Pô, que vacilo. Estou, você entrou, você não tinha reparado? Se... Acho que ele não chegou a arriscar. Ah. Eu não usei a tablet, eu usei mouse. Ah, mais. Tá. Alguém aqui falou pra fazer o Eren. O Eren Titã. Ah. Bora lá então, aqui sim, ó. Nossa, tem tanto tempo que a gente assistiu. É, tô esperando, aliás. Saiu a última temporada, afinal? Vai sair, né? Não sei. Já tenho todos os spoilers do mangá. É, eu tomei uns spoilers de mangá também, mas eu tava esperando acabar pra assistir tudo de uma vez. É. Desenha com brush duro, Alex. Não tem problema não. É ruimzão desenhar assim, impressão. Mesmo que você faça com um hard round total, assim, é... o tamanho não varia, né? Desenha com ele bem fininho, fazer um risquinho. Tipo um liner, sabe? É, tipo, como fala? A Shura, assim. Aí, ó. O mouse fica aparecendo mesmo, isso é normal, né? Aham. Uhum. Dá um lagzinho. É, dá um tiquinho, assim. Tá, vamos descobrir como é que eu faço fazer funcionar isso aqui do jeito que tá. Vou ver se eu não tenho pressão, não posso usar o lápis. E baixa a opacidade, que já baixa um pouco. Opacidade. O Sai tá perguntando em inglês aí, Pig. Fala aí, quanto tempo mais a gente vai ficar streamando aqui? Long War is streaming for not sure, and almost done with this character. Ellie, I think, is almost done with the... No, she's done with the ground. So, I think it shouldn't take long. It's already 7 p.m. Oh, my God. But yeah, it shouldn't take too long. Personagem é esse aí, Gustavo. É, pra ser o maluco do ataque é um Titan. Agora, se tá parecido, se não tá... Ele tem essa orelhona? Acho que quando ele se transforma, tem, né? Ele tem não? Que ficar com a orelha de elfo, não fica? Não lembro. Eu não assisti, né? Eu só sei dos... De repente eu vi muito grande, mas acho que ele tem a orelha pontuda, sim. Tô muito, mas eu não sei qual é a cor de nada e eu vou botar qualquer cor. Alguém perguntou o que que tá acontecendo. Então, a gente tá usando um software que chama Magma, que permite que nós quatro agora, né? Somos quatro? Cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. A gente consegue pintar ao mesmo tempo no...
na mesma... No mesmo canvas, né? Na mesma... Como é que fala isso? Na mesma tela. E... Tem que não... É, o guard, que bom. É magmastudio.io, né? E aí a gente tá aqui fazendo um monte de besteirinhas. É, o que eu ia fazer? Eu esqueci. Parará. Alguém pediu aí o Alphonse Elric. É mais inteligente ou ele é armadura? É, pesada. Inteligente é fácil, que aí não é nada. O Alphonse é aí, pronto, ó, já fizemos. Já tá pronto, ó. Aqui, eu vou fazer ele aqui, rapidão, aqui assim, ó. Aqui, ó. O pezinho dele aqui, ó. E aí, ó. Pronto, ó. Aqui o Alphonse. Que isso? Era o pé dele, aí desintegrou. Ó. Ele virou pó. Aqui, ó. Virou pó. Aí, Yuri, pessoal que tá aí elogiando tua Naruto, hein? Naruto. É, Yuri aqui é mangazeira, gente. É. Mais ou menos, né? Ficou muito bom. Tem mais de contraste? Não. É, usa só um layer em cima com um overlay. Eu acho que a minha tá muito contrastada perto do bichinho. Deixa eu tentar aqui. É, eu tentei colocar um pouco mais de contraste no meu. O pessoal tá falando aqui que uma. Olha lá, uma pessoa está claramente levando mais a sério do que os outros. Olha lá, Yuri. Falaram pra você, hein, Yuri? Porra, aí sim. Super caraca, sério. Tá humilhando a gente aqui. A menina de biquíni aqui na live. Gente, daí, tem que rever aí as definições de seriedade. Aqui tem uma sugestão aqui, ó. Fazer assim, ó. Ó. Hã? Ela tá comendo o peito dela, né? Que tá dentro do prato. É, isso aí. Aqui, assim. Isso aí. É aqui, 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 melhor, aqui, né, Mari? Assim. Ó. Rainha Elizabeth. Aí, ó. Tava. Ih, não pode dar. Acabou os Ctrl Z. Ótimo. Rainha. Rainha Elizabeth. Quem é a Rainha Elizabeth? Rainha. Rainha é rainha, não é? Ah, tá, rainha. Pô, eu tô pensando assim, que personagem é esse? Que anime é esse? Anime. Anime da Inglaterra. É, eu falei, pô, que desenho é esse? Esse eu não vi ainda. Falaram que ela virou a Tsunade rapidinho ali, ó. É verdade. Hoje está estudando gesture e surgiu uma dúvida. Copiar um gesture de referência para criar uma arte normal é zoado. É bem normal, cara. É bem tipo, normal. Desde que você não faça assim, tipo. É... Como é que eu posso dizer? Ah, eu vou fazer straight em cima de uma foto e vou falar que isso foi meu desenho, sabe? Não é a mesma coisa, mas o gesture, usar gesture de referência, então é isso. É, mas aí depende. Aí depende um pouco, porque se você for usar o gesture de um outro artista, já de um desenho. É foto que eu tô falando. Aí você fizer igual, aí. É, se for de foto, sim, é. De foto é bem normal, tanto pra estudo quanto pra peça final. É. De outro artista, assim, copiar o gestual é bem intenso. Tipo. Não é que a pessoa tenha registro sobre o gestual, sabe? Tipo, ou que alguém vai bater um advogado na sua porta e falar, não, pede. Mas é uma coisa que, ainda mais se as pessoas conseguirem reconhecer, pega um pouco mal, assim, sabe? Tá. Ele tem cabelo preto, Alex. Ele tem cabelo preto. Sinto muito. Agora não tem mais.
O cabelo dele tá censurado. Mas eu mexi na opacidade do negócio errado, a camada tava com a opacidade baixa. Se tacar um color em cima, não fica preto? Acho que não, ele vai ficar em tons de cinza. Ah. Eu tô apertando Ctrl S direto aqui por causa da mania do Photoshop e ele tá tomando bastante. Foda. Automático. Sim. Pô, o Alex perdeu todos os desenhos que vieram antes, né? Vai ser deletado? Não, tá indo. Ué, eu vi alguns. Tu viu alguns? Vi alguns. Tu viu o Charmeleon aqui? Não. Cadê o meu? Esse eu não vi, não. Ó, Charmeleon. O Pokémon Bolo. Também não. Pokémon Bolo. O Machamp. Machamp eu vi. Acho fofinho. Cadê o da Yuri? Da Yuri não é. Ela é a Magikarpa boladona. O seu é a Magikarpa com Gyarados, né? É que a gente nunca vê eles virando um virando o outro, né? Então tá aí a transição. Pikachu e o Vulpix. Isso aí é pra galera aqui também, ó, que pessoal que não tava aí antes. Obra de arte. A gente fez altas coisas aqui, ó. Ah. Eu vou começar a ler final porque eu vou ficar. A tartaruga aqui, o lobo guará. Ops. O que mais? Acabou, né? Aí o Machamp, esse sim. Eu acho que esse aí que tinha que ser renderizado até o final, esse aí. Hein, Yuri? Esse aí é o desafio da semana, hein? Pra semana que vem, hein? Renderizar isso aí. Claro. Fica dizendo um furry. Esse aí não é nem furry, não tem pelo? Nossa, pessoal. Mas esse aí é. Ele não é meio de pedra? Agora pronto. Mas ele é um bicho. Aí, ele não é furry, ele é um rock. Ai, mas. Ai, meu Deus. E se for. E se. Ai, meu Deus. E o povo que desenha furry de golfinho, sei lá, uns negócios. E aí, Gustavo? Passa dos limites. Tem furry de. Como fala? De. Lizard, né? De... Gente, como é que fala isso? Reptiles. Lagarto. Lagarto e reptiles. O Alex faz uns furry, faz commission de furry. Depois vocês mandem e-mail pra ele. Se vocês tiverem, se tiver alguém interessado. Qual Alex? É um amigo seu? Sei mesmo aí, faz altos furry. Só vê lá nas redes sociais dele. É daí de Curitiba, ele? Só vê lá na. Não é não, carioca. Carioca não, né? Quase, é lá da Tijuca. É o anexo. Coincidência. Ah, é? É. Meu xará, então. Pior que podia ser, né? Porque é Campos Salles, né? Campos Salles vem até aqui. Nossa. Que mais se desenhar? Eu vou dar esse aqui como final, porque se eu começar agora a refinar, a gente vai dar... Muito zoado. Vamos fazer um último desenho, então. O que a gente faz aí de último desenho aí? De sugestão aí, pessoal? Pessoal animado? Galera... Estrogonoficamente energética. Kaito. Ih, aí fodeu. Aí fodeu, você falou isso. Kaito de memória. Aí fodeu. Pirocóptero, ó. Pirocóptero é legal. Dolinho. Dolinho, homenageador. Nossa, outro dia eu vi um vídeo amaldiçoado do Dolinho. Ô, Amanda, você que fez a sombra do teu boneco ali embaixo? Foi. Tá embaixo da minha bonequinha aqui. Desliga ele, eu acho que eu posso fazer, porque senão daí fica meio... Ah, eu ia falar pra fazer a texturinha por cima, né? Ah, pode fazer isso, se você quiser. Não, tranquilo. Tô descagando aqui uns blends que eu tinha feito antes. Esse é o brushzinho que você fez com o bonzão. Ficou bom, né? Uhum. Eu acho que quando
acaba achando séries e tal, ele ajuda bastante. É, nossa, sim. I think it's all around. Ih, caraca. Deu um erro aqui no Twitch, eu acho. Ih, caraca. Nossa, tô. Deu um erro aqui no Twitch. Nota vida, é isso, nossa, tô. Deu um erro aqui no Twitch. Nota vida, é isso, nossa, tô. Deu um erro aqui no Twitch. Nota vida, é isso, nossa, tô. Deu um erro aqui no Twitch. Caraca, gente. Eu esqueci como é que é o Kaito. Não, lembrei. Tem a capinha aqui. Eu mereço. A memória aqui é... memória fantástica. Canta aí, gente. Dirty Business. Todo mundo dançava isso em casa na adolescência. Not really, que esse filme é meio... not safe for work, not safe for kids. Qual? Aquele... como chamar o nome em português? Que é o Tom Cruise muito novinho. E ele abre, tipo, ele fica sozinho em casa, que os pais viajam. E aí ele transforma a casa dele num prostíbulo. Eu nunca assisti esse filme, eu acho. Então... nossa, nunca vi. Vocês já viram com certeza um meme dele, um gif dele dançando de cueca com essa música, que tipo, é a primeira coisa que acontece. É bom esse filme. Isso. Um filme um clássico. Nos anos 90, que quando as pessoas não tinham noção e limites. O nome dessas plantas estranhas aqui? Dente de leão? Não, não. Esse é aquele que eu sopro. Parece um... né? Parece um trigo, mano. De prédio? Hã? Aquela planta. Ih, tá cortando, Yu. Aquela planta que tem no prédio. O que é? Tá cortando muito. Não sei. Tá boa. Tá ouvindo? Agora sim. Ai. Chama Tá Boa. Ah, tá boa. Ah, sério? É. Vocês acham que tava Tá Bom? Ai, que ótimo. Mó perdido. Vamos ver como que é em inglês. It's good. It's good. Cat Tail. Ah, Cat Tail. Isso não, que eu tô... That's good.
Eu pensei em dente de leão, mas eu falei, alguma coisa já tem bicho. Português lá. Era um gato menor, né? Get your bound and around a shelf. Ah, meu Deus, eu não sabia. O quê? Dá pra dar lock no Transparency. Meu Deus do céu. Depois que eu terminei, tipo... Isso ia poupar um tempo, gente. Tá do lado ali, ó. Crypto Passing. Ali, ó, 100% ali, ó. Do layer. Ah. Puta, é, merda. Nunca ia adivinhar que o quadradinho branco era aqui. Ai, aprendendo, Jesus. Gente. Bom, tudo bem. Quando a gente termina aqui... Deu buenas. Que? Só falta tu. Só limpando que eu mesclei a camada pelo manso lado, né? Ficou legal. Ficou bonitinho. Agora eu queria um liquifazinho pra ajeitar aqui o rostinho dela e o coco na cabeça. Faço no Fato Jard. E o Kaito tá aqui preparado. Pra quando esse bichinho... Ah, então daí quando aí. Você arrumar, daí você manda pra mim. Daí. Tá, porque deixar. Senão eu ia postar assim. Quando o bichinho for pegar o... Eu queria, tipo, entrar, puxar um pouquinho o olho pra dentro, assim, né, que ela tá com a cara meio inclinada e um pouquinho também. Quando o bichinho for pegar o graveto, o Kaito vai meter ele uma espadada nele. Aqui ele não vai pegar nada, tá quase dormindo. Todo gordinho e fofo. Ah, o Alex tá pintando. Ué? Né? Tipo pixelado, assim. Tipo. Ele tá subindo. O cara é artistão, né? Artistão dá um jeito. Só que é artista, tudo quieto. Qualquer coisa. Concentrado. É. Fazendo com mouse até, que ele falou. Caraca. Precisa de tablet, não. Bom, gente, como a gente está encerrando, vocês têm algumas últimas perguntas? Cara, tem um cara de psicopata, tá mesmo, gente? Que isso, gente? Tá uma carinha de crazy people. Olhando a menininha no corpo, né? Tipo, não. Fala assim do Kaito, não. Kaito é um rapaz de família. Uma live da Amanda desenhando e Beijo pintando, então. Não ia ser legal. Não ia ser bonito. Ia ser uma coisa muito estranha, mas a gente pode fazer um dia. O Gustavo sabe pintar, ele só tem preguiça. Não sei, não. Uma bosta esse Kaito aqui, mas tá bom. Tá ótimo, gente. Você é um, que é um maluco fazendo cosplay do Kaito. O maluco mais velho, né? Que ele tá em proporção de adulto, quase. Feito com quadrado, né? A gente consegue baixar o PSD disso aqui, né? Pra não perder nenhuma camada. Tem. É só ir ali no export. Passamos quente hoje, gente. Foi legal, gostei. Devia fazer mais. Uhum, depois também... que se acostuma, assim. É isso que eu ia falar. No início eu apanhei muito do brush, mas depois pois é, de pegar um ritmo, assim, foi ok.
Muito. Sabe fazer umas gambiarras. Aqui de camadas mil cheias de desenho aleatório. Think you tell that it's on the shelf. Eu renomeei os meus. E eu nem renomeei nada, não. Mas eu conseguia ver pelo thumbnail qual que eu tava pintando, então era tipo. Gustavo, qual é o resto da cor aqui do mal? Oi? Ele tem a camisa branca, a calça cinza, um cinza meio frio. É, a calça dele é um cinza meio arroxeado. A mão é da cor da espada, só que ela tem uma gema aqui por fora. O aro da gema é douradinho, que nem o brinco, e já, o vermelho é igual da capa. Eu já esqueci tudo que você falou. Eu fiz a... Você já tem todas as cores. Como aí, é que é a calça? Fala de novo. A calça é um cinza escuro frio, assim. Cinza escuro frio. É. Aqui, ó. Não, mas esse aí tá com luz e sombra. É melhor pegar o concept que tá com a cor local. Dá pra entender. É o que tava em mãos aqui. Ai, meu Deus, que preguicinha. Hoje é domingo, né? Mas eu gostei bastante. Eu acho que a gente tem que fazer mais lives conjuntas, assim. Agora que a gente já acostumou mais com o software também. Salva esses settings aí do brush, porque meu Deus. É, eu tirei screenshot aqui. Eu fiz três brushes, aí eu tô alternando entre eles. Aí eu acho que ficou. Parada é. Tu consertar essa tua tablet aí, Alex, pra funcionar direito. A minha tablet tá funcionando, filho. Eu acho que não é a tablet, não. Pois é, tem que ver se tem alguma limitação, sabia? De tipo, o tipo deve da tablet. Deve ser a idade. Ou... É, ela é muito antiga. Pô, o Júlio, mó vacilão, que nem apareceu aí. É, mó desunido. Tamo de olho em você, Júlio. Você fala que tá todo mundo te calando, mas é você que tá aí calado dessa vez. Dessa vez. A luva é qual cor? Não, ele tá perguntando. Ah, da luva ou o braço de armadura? A mão ali que tá segurando a espada, é o quê? Aquilo ali é a luva? É a cor da calça, É, eu tipo, escolho umas quatro cores pra paleta e eu fico replicando ela ao longo do personagem, que é mais fácil. E a armadura ali é o quê? Qual é a cor? Da lâmina da espada. Da lâmina da espada. E o hilt da espada é amarelinho, igual do amuleto aí que tu já fez. Essa porra na cabeça agora, pra sempre. Fico direto com essa música, muito assim. É muito boa. A camisa é branca, é isso? Do this kind of overall kind of filtery pass, and like matches that, going back in and like being, you know, like, oh, I lost some of the pink in these eyes, for instance. Tô vendo. Eu tô vendo, tá errado. É uma coisa bem importante pra se manter na cabeça. Era um aberto em algum lugar atrás aqui, só que eu não faço ideia. Tá todo mundo aí? Mas ficou um silêncio. É, eu tô no Photoshop aqui usando o Liquify que eu queria. Eu vou mandar pra vocês. Você fechou, então? Acho que fechou, né? Três tá, horas e meia já, quase. Ela... É, eu baixei o PSD só pra fazer essas alterações que eu queria nela aqui, mas aí já tá com a graminha e o bichinho finalizado. O coisa da espada é o quê? Qual é a cor? É igual, é amarelo, igual. É amarelo. Amarelo tudo? Aham, uhum, tudo. Abaixo? É. Aguarda. Ah, guarda. Ah, não, pera aí, vocês estão. Não, isso aí, o cabo da espada é amarelo. É, isso. A bainha não, a bainha é meio marrom. A bainha é um marronzinho. Oh,
Happy Day! Filme, música de filmes. É. Pô, aquele açaí tava bom, hein? Ah, eu pedi em outro negócio. Outro concept. Pô, é, ver o copinho desse é bem melhor, né? É, é lá do Bacaxiri. Pô, o copinho tá aqui olhando pra mim, mas já tá vazio já. Quer que eu ponha o logo? Manda. É, pode sim. Eu vou, na verdade, eu ia te mandar agora o JPEGzinho já. Ah, então tá. Porque eu já mexi nela aqui, consertei a proporção da cabeça um pouquinho, aí vou tacar. Eu vou te mandar o FSD, então eu vou tacar só o logo da MacBook em cima, aí você não sei o que você acha. Melhor. Essa parte aqui da armadura ali entre a capa e o braço. É uma... Tem roupa ali? É, pele. É o braço dele, não. É o braço mesmo. Ó, Amanda, é tem alguém ali no chat falando com você. Seu aluno aí, Amanda. O ligeirinho. Oi, eu sou o Ferendonista que tá fazendo seu curso. Ah, que bom. Você tá fazendo do, o que o Gustavo tá corrigindo. Não, o Gustavo não começou isso. Então é o meu mesmo. Eu vou te mandar um link do Dropbox, viu, Liz? Muito obrigado. Muito obrigado, fico muito agradecido. E o cinto? Qual é a cor do cinto? É marrom igual a bainha. A guarda. Negócio aqui é tipo cromado. Ah, não é cromado não, é só metal. É metal, não é tipo, não é super ultra mega polido. Ih, caraca, abri sem querer aqui. Não, Gustavo. Foi sem querer, foi sem isso. Tem noção. Quê? Foi sem querer. Nosso primeiro experimento do... foi o pessoal que nunca saiu da quinta série brincando no Mike Me Studio. O pessoal tá concentrado, Yuri tá concentrado ali também. Eu vou botar de novo aqui uma camada com o nominho de todo mundo pra quem não pegou. Ou é melhor botar, tipo, o arroba das pessoas? Bota o arroba. Tá. A gente aqui é... Mad... Bug... Eu vou botar um Instagram de todo mundo, tá? Estão perguntando aqui se você vai botar a parte, o PSD da parte 2 no Gumroad também. Pô, eu não terminei de preparar ainda o PSD porque ele ficou meio zoado. Ficou, tipo, bagunçado, mas é, eu vou botar assim. E esse aqui também. Agora a Amanda tá escrevendo ao contrário, que eu vou flipar até ela. Eu flipei já. É... Libs, o seu do Instagram é Libs com 3 is? Ou é Libsed? É Libsed. Yu é Yuri Suematsu, né? Tudo junto. Aí, ó, o Kaito pertinho. E o Alex é Alex Van Neri com ponto ou sem ponto? Com ponto. É esse mesmo? O cinto é da mesma cor da bainha? Uhum, uhum. É, eu acho que talvez tenha uma diferença. Eu acho que é uma coisa. Tá vendo? Tem uma diferença, sim. Meio cinza a bainha, né? Mas ok, tá bom. Pro propósito. Ah, tá. É porque você fez uma cinza na Acho que tá bom. Ou cinza ou cinto.
It's good, it's good. Tá boa. Tá bom. Tá bom. E a xuxinha dele ali no cabelo? Ah, ele tem um shelt. Ela, na verdade, é da irmã dela. Fala aí, ele. Ela tem dois shells, na verdade. O Oliver e a Maria. Eles estão aqui, na verdade, acabaram de chegar. Por isso que tava uma barulheira do cachorro. Super fofolices. Então tá, né, gente? Fechou, eu acho. Fechou. Aham. Ei! Gente, muito bem. Muito obrigada por vocês terem vindo assistir a gente. Obrigada a vocês aí, nossos amigos que entraram e participaram com a gente também. Espero que vocês tenham gostado. Bora fazer mais, bora fazer mais. Vai rolar mais, vai rolar mais. Fazer uns joguinhos de desenho. É, sim, a gente bora, tem que fazer, sim. Tipo, do Pokémon, só que a gente pega um outro tema aí. Tipo, enfim, tem que ser zoeira, tem que ser zoeira, não entendo assim. Sim. Valeu, tá. Obrigadão. Valeu, gente. Valeu, obrigado. Gente. Valeu. Um obrigado, até beijo. A próxima. E até a próxima. Ai, ai. Fiz um raid lá pro Vitor Hugo. Um raid. Tá, eu vou te mandar, vou mandar pra vocês aqui o PSD que eu consertei a proporção da carinha da boneca. Aí vocês ficam com... Caraca, que legal! Eu considerei a última versão aí, eu tenho uma versão anterior. Então oh, seus bonitos, obrigado, velho. Deixa eu salvar. E aí, ah, que legal! Imagina, seus bonitos, obrigado mesmo. Ah, que legal falar isso. Edbug, bem-vindo, bem-vinda. Que bacana. A gente, né? Wagner Luiz e Bruna Souza. Bem-vindo, bem-vinda. Boa noite pra vocês aí. Pô, que vacilo, galera. São instantaneamente... Oi? É. Ah, não saiu não. Tato, tem bastante gente lá ainda. Ah, é? Aqui pra mim já tá em 59. Aquela, tipo, não, olha, essa aqui tem 68. Ah, 168. Ih, agora caiu. É, caiu pra 100. Simulado. Eu quero que tenha um pouco mais de design. Mas quando tu não avisa que tu vai fazer isso... Oh, boa noite, cara. Ah, tá bom. Tá bom. Quem ficou... No. Não. Então, Deus é que se mata.